Boa noite a todos. Boa tarde, né? Quase boa noite. Iniciamos nossa sessão. Gostaria de pedir um minuto de silêncio pelo falecimento do grande amigo Ronaldo Júnior, uma pessoa que tinha muito carinho pela nossa cidade. Todo lugar que ele ia, ele difundia Tanguá, defendia Tanguá. Sempre gostou de enaltecer as qualidades do nosso município, todas as suas riquezas. Então, gostaria de pedir esse minuto de silêncio pelo nosso amigo Ronaldo Júnior. Dando prosseguimento à nossa sessão, peço à primeira secretária que faça a chamada dos senhores vereadores. Adalton Souza, Alfredo Marins, Aline Pereira, Delson Franco, Felipe Carvalho, Gilmar Cordeiro, Derlan Rodrigues, Leandro Ferreira, Leonardo Oliveira, Márcia Matos, Miller Abreu, Sérgio Gonçalves, Valdemir Gomes. Após chamada feita, peço à nossa primeira secretária que faça a leitura de um trecho bíblico. Fiquemos de pé. Salmo 25, capítulo 5. Guia-me na tua verdade, ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação. Por ti estou esperando todo o dia. Peço ao segundo secretário que faça a leitura de um trecho da nossa lei orgânica municipal. Lei Orgânica Municipal, artigo 68. O processo legislativo municipal compreende a elaboração de 1. Emendas à Lei Orgânica Municipal, 2. Leis complementares, 3. Leis ordinárias, 4. Leis delegadas, 5. Resoluções, 6. Decretos legislativos. Peço à nossa primeira secretária que faça a leitura da ata da sessão anterior. Peço licença para tirar a máscara. Aos 3 dias do mês de abril do ano de 2021, nesta cidade, Tanguá, estado do Rio de Janeiro, às 19h10, sob a presidência da vereadora Aline Pereira, após chamada feita pelo primeiro secretário, havendo número legal, declarada aberta a reunião. Compareceram os senhores vereadores Adalton Souza, Aline Pereira, Alfredo Marins, Delson Franco, Felipe Carvalho, Gilmar Cordeiro, Derlan Rodrigues, Leandro Ferreira, Leonardo Oliveira, Márcia Matos, Miller Abreu, Sérgio Gonçalves, Valdemir Gomes. A seguir, o primeiro secretário lê um trecho bíblico em 1 Coríntios, capítulo 51, e o segundo secretário lê o um artigo 26º da Lei Orgânica Municipal. Lida a ata da reunião anterior, posta sob discussão, em votação, aprovada por unanimidade. Do expediente constou o seguinte: ofício da Prefeitura Municipal de Tanguá, que dispõe sobre as diretrizes para elaboração da lei orçamentária para o exercício
de 2022. Indicação da vereadora Aline Pereira ao prefeito municipal, indicando a viabilização de tributos municipais através do PIX. E requerimento ao prefeito municipal requerendo informações acerca das medidas adotadas, objetivando a preservação da saúde dos servidores municipais, especialmente as ações destinadas à prevenção ao coronavírus. Requerimento do vereador Delson Franco ao prefeito, requisitando a seguinte informação, que informe a razão de descumprimento do artigo 82 da Lei Orgânica Municipal, onde os requerimentos solicitando diversos documentos não são atendidos, infringindo a legislação, requisitando as seguintes informações e indicações, indicando para a Promotoria Pública, Ministério Público, para que sejam tomadas providências legais cabíveis de competência dessa instituição pelo não cumprimento do artigo 94, seção 2, inciso 4 da Lei Orgânica Municipal, que normatiza que o Executivo Municipal deverá prestar à Câmara, dentro de 15 dias, informações solicitadas por essa Casa. Indicando ao secretário de Meio Ambiente, solicitando reparo das calçadas e caixa de esgoto localizada na Rua 8, perto do bar de Seu Nilson e Olíndio, na ampliação. Requerimento do vereador Felipe Carvalho ao prefeito municipal, para, juntamente com o secretário de Saúde, para que estude a possibilidade de realização de convênio com uma clínica especializada para que se ofereça à população a execução de cirurgia, como retirada de mioma, cisto, pedra na vesícula, parto cesariano e laqueadura. Requerimento do vereador Leandro Machado ao prefeito municipal, requerendo informações sobre a convocação dos guardas e de outros profissionais. E sobre o Lona na Lua, indicação da vereadora Márcia Matos ao prefeito municipal, indicando a construção de uma maternidade ou sala de parto no município. Indicações do vereador Valdemir Gomes ao prefeito, indicando troca de lâmpadas queimadas e limpeza de esgoto e manutenção na quadra esportiva no condomínio Vila das Hortências, localizado no Peão. Indicando a implantação de uma praça e instalação de um aparelho de ginástica voltado para a terceira idade na Rua Pinto Soares, quadra A, bairro do Pinhão. Indicando troca de lâmpadas queimadas e patrulhamento da estrada onde se encontra o sítio Martins, no bairro de Ipitangas, ponto de referência após o sítio de Dona Solange. Indicando que seja feita a manutenção dos telefones da Estratégia de Saúde Familiar nos bairros do Pinhão e Poço dos Coutinhos, incluindo também os demais postos do município. Em tema livre, usa a tribuna o vereador Gilmar Cordeiro, fala dos trabalhos nas comissões e que dão os pareceres e que recebeu agora um parecer com voto contrário de um documento que ele nem viu ainda. E pode dizer que o prazo venceu, mas como? Se o autor retirou o processo semana passada e arquivou. E hoje o vereador pediu novamente para recolocá-lo na pauta, quando chegou na casa faltando 10 minutos para o meio-dia, não conseguiu falar com o procurador, saiu para almoçar e na volta para a reunião já encontrou o parecer pronto, dando seu voto contrário a uma matéria que nem leu, que na casa deve haver respeito. Pede à presidência que tome providências na casa. Parabenizo o prefeito Rodrigo pelo trabalho excelente que está sendo feito na estrada da Posse dos Coutinhos. Na tribuna, o vereador Miller Souza parabeniza o vereador Delso com relação ao seu projeto que versa sobre os certames e processo licitatório, que mostra que a casa se preocupa com a questão da transparência e acrescenta que só não vota a favor do projeto, visto que a Lei 8666 de 93, que cita sobre as licitações, que no dia 1º de abril teve uma atualização que passou a ser 14.193/91, que a mesma propõe modificações nas regras de licitações. Uma das mudanças se trata da carta convite e deixa claro ainda que essas alterações só passarão a vigorar daqui a 2 anos, onde a Lei 8666 será revogada. E o projeto do vereador Delson, então, poderá ser atendido. Na tribuna, o vereador Leonardo Oliveira parabeniza o governo pela lembrança do dia 1º de maio aos trabalhadores pelo vídeo que fez, mostrando alguns profissionais. Só que faltou de olhar aqui para a Casa Legislativa, porque aqui ninguém brinca de ser vereador. Estão trabalhando para fazer o melhor para a nossa cidade, que nossa função é fiscalizar. Que vai falar toda a reunião sobre suas proposições, inclusive a colocação de uma ambulância 24 horas no bairro de Duques, que não foi atendida. E que isso atinja esse vereador, mas a população local que está abandonada e se passar mal às 17 horas e 1 minuto, ela vai morrer porque não vai ser atendida, ou um vizinho fará.
fala da visita ao PSF de Bandeirantes, conversando com a gente, que foi falado que lá não tem um botijão de gás para aquecer a comida dos funcionários, não tem telefone, está ruim desde o governo passado. Contudo, agora, quem administra é um novo governo, o qual faz parte. Fala das cabines higienizadoras, porém, as mesmas não foram instaladas nos contêineres, centro de triagem do Covid. Na tribuna, a vereadora Aline fala da sua participação representando a Câmara de Tanguá da criação da Frente Parlamentar de Integração da Região Metropolitana, com a iniciativa do vereador Romário Regis, do município de São Gonçalo, que traz sobre a importância dos vereadores dos municípios, inclusive Tanguá será o próximo município a sediar esse encontro, ou seja, um movimento que pretende tratar a iniciativa em comum. Cita como exemplo que Tanguá tem problemas com a mobilidade urbana, onde tem apenas uma empresa que gerencia o transporte intermunicipal e que, de forma a essa frente, pode exigir do poder público de uma forma ter mais influência para trazer melhorias. Trabalhar também nas questões de saneamento básico, extensão da água, da saúde do nosso município, precisa de outros para prestar alguns atendimentos. Então, precisa sim de uma frente parlamentar. E apoia sim. E que os demais vereadores terão, em um outro momento, a oportunidade de ter acesso à ata e considera importante a participação de todos. Fala do posto do Bandeirantes 1, citado pelo vereador Leonardo, onde uma excelente equipe unida, bem participativa, inclusive premiada pelo PIMAC, e que esse mesmo posto foi furtado várias vezes, onde levaram fios elétricos, micro-ondas, botijão de gás, e de fato era para ter reposto, e que em 2019 se fez um evento para as crianças lá, foi feito pipoca, que tinha botijão de gás, que aquele posto já poderia estar funcionando em um prédio próprio, em 2011, por um problema de topografia, e que fez o projeto avançando 1 metro do terreno do lado, mas a prefeitura não quis dar andamento, e o problema é que o posto está funcionando há 8 anos num local não adequado, pois, depois de ter imóvel e estar com obra parada. E essa é uma missão dos vereadores, de propor um acerto com o dono do imóvel e finalmente ter um posto de saúde para atender a população de Bandeirantes. Na tribuna, o vereador Felipe Carvalho dá uma resposta aos moradores do bairro de Minério pelo desconforto causado pela reconstrução da fonte da Ponte da Biquinha, onde a rua está interditada e pessoas estão passando pela Avenida do Contorno, onde também tem um problema de vazamento de água. Então ligou para o secretário Bernardo e Fernando, que informaram que a obra foi prejudicada pelo mau tempo. Pediu para informar que estão fazendo o máximo que podem para agilizar essa obra. Spank compartilha do mesmo modo do vereador Leonardo com relação às melhorias nos postos de saúde, tanto para os moradores quanto para os funcionários, e que é inadmissível a falta de um telefone e do gás. Na tribuna, o vereador Valdemir Gomes fala da visita que fez ao posto de saúde no Pinhão, onde os funcionários estão vulneráveis por fatos antes acontecidos. E atende do lado de fora e, diante da fala de um dos companheiros, vê que realmente há necessidade de uma atenção maior para esses postos. Expõe que teve no posto de saúde da posse, onde foi pedida uma reforma. Também foi falado de ter um espaço maior para as reuniões e viu lá que lá tem uma área atrás que está servindo de depósito. Há um banheiro sem instalação, um banheiro feminino está em uso, encontra-se inadequado. Então, quer ver essa situação, assim como também uma cadeira médica, uma cadeira da médica que fica ali atendendo 30 pacientes por dia, e a cadeira é muito desconfortável. Esteve conversando com o secretário de Meio Ambiente e de Obra para tentar resolver essas questões. Na ordem do dia, em primeira discussão, projeto de lei da vereadora Márcia Matos, que dispõe para política municipal de atendimento às crianças portadoras de síndrome de autismo e da outras providências. Institui no calendário oficial do município o dia de combate à piticeurise e da outras providências. Em votação, aprovada por unanimidade. Em primeira discussão, projeto de lei do vereador Delson Menezes Franco, que institui procedimentos previstos nas contratações licitatórias públicas, visando a transparência dos atos praticados em todos os órgãos municipais, em cumprimento com a Lei Orgânica, artigo 82, em minimização aos atos discricionários de forma que menciona. Em votação, aprovada por unanimidade. Posta em discussão todas as proposições apresentadas no primeiro expediente, aprovada por unanimidade. Na explicação pessoal, usa a tribuna o vereador Gilmar Cordeiro e fala da reunião para discussão da iluminação pública e lamenta que só
tenham vindo o corpo técnico da prefeitura, e isso já foi uma falha, porque a empresa não veio, mas debateram sobre os cabos partidos que fez com que as lâmpadas queimaram. E sobre a Cerci, o procurador do Executivo falou sobre a consulta técnica que o município tem que fazer para colocar no processo, para quando a empresa ganhar a licitação, o contrato está tudo certinho. E foi para casa, pensou como pode uma empresa aceitar normas fora dos padrões, visto que uma empresa já está acostumada a prestar esse tipo de serviço. Então, o município não tem culpa nisso e a empresa deveria assumir a responsabilidade e cobrar judicialmente a Enel ou a Cerci. Fala dos moradores da zona rural, que está reclamando do valor que é cobrado pelo Uber, que a linha de ônibus só disponibiliza 3 horários, pela manhã, 6, 6:30 e 7 horas. Depois, se tiver outro, só na parte da tarde. Se quiser chegar ao centro da cidade, tem que pegar Uber. Expõe, se faz necessário, que o Executivo e a Câmara façam contato com a empresa para retorno dos horários dos ônibus da zona rural. Fala das ruas do município, que estão esburacadas, e propõe que fará uma proposição solicitando recapeamento nas ruas. Em a parte, a vereadora Aline esclarece que são orientados que não se pode fazer uma proposição abrangente, sim que peça rua por rua. Concluindo, o vereador Gilmar esclarece que falou da Rua 12 na rede social e muitas pessoas entraram e pediu para que propusessem para outras ruas. Sugere fazer um requerimento e que todos assinem. Na tribuna, o vereador Miller comenta que, com relação à empresa, que alega a falta de pagamento, e de fato que não prestaram o serviço corretamente, se não recebe seus vencimentos. Fala da reunião com o prefeito há 2 meses, quando falou de quitar as pendências referentes à empresa, as quais o governo anterior não pagou. E foi uma dívida de R$7.800.000, e quando se falava que a empresa não recebeu, e ainda não entende que entre janeiro e fevereiro não tenha pagado, porque o processo estava em auditoria no município, mas que de março em diante já poderia ser concretizado. Em a parte, o vereador Leandro agradece aos vereadores Aline, Adalto, Márcia, Serginho, Miller, Alfredo e Derlan, que vieram na reunião. Chegou no início e saíram no final, e que vieram para discutir e não para tirar foto. Fala da reunião que estará marcando com o secretário de Transporte e a Rio Ita, com pessoas da zona rural, que avisará o grupo. Conclui não só as lâmpadas de LED queimam, mas as frias também queimavam. Fala dos atos oficiais da prefeitura, que havia falado que estava com erro, mas que agora estão em dia. Após ter um diálogo com o Departamento de Comunicação, que lhe informou que a forma para obter as informações. Em a parte, o vereador Adelson expõe que não importa o que aconteceu lá atrás, e sim que a prefeitura pague a empresa, que é inadmissível que o executivo esteja 5 meses inadimplente, que acerte o débito para ver se o serviço... se vai ter o serviço. Na tribuna, o vereador Leonardo Oliveira fala que a Patense tem uma atividade comercial em Tanguá e lê um relatório da empresa que certifica a instalação de filtros e vê que a mesma está tendo boa vontade de resolver os problemas. Na tribuna, a vereadora Aline Pereira deixa claro que seu papel é de conduzir a reunião e em nenhum momento reclamou que o vereador passou do tempo regimental para não ter situações desconfortáveis e também, em momento algum, interferiu em decisões das comissões ou em pareceres e muito, muito pelo contrário. Respeita o direito do vereador na tramitação dos seus projetos. E que, quando alguma coisa para a organização do trabalho, e que, quando falou dos vereadores pedirem as proposições por rua, foi para disciplinar, porque já tinha sido falado na casa. E porque tem 4 anos para que todos trabalhem nessa casa, que todos estão livres para falarem à vontade. Em a parte, vereador Gilmar expõe que quando pede para todas as ruas é porque vê a necessidade em todo o município, mas sabe que não fará tudo de uma vez. E nada mais havendo, encerrada a reunião, marcada a próxima para o dia 6 de maio, às 17 horas, para constar a lavrada, represente a ata, a qual vai assinada em forma da lei, Câmara Municipal de Tanguá, os 3 dias do mês de maio do ano de 2021. Em discussão, a ata da sessão anterior. Em votação, diretores que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Peço, primeiro secretário, que faça a leitura do expediente.
Resposta do gabinete do prefeito, ofício ao vereador Delson Menezes Franco sobre o processo número 1168 de 2020 e o respectivo contrato que trata do abastecimento de água para a Secretaria Municipal de Assistência Social através de um carro-pipa. Também ao vereador Delson sobre o processo de inteiro TU e o respectivo contrato 194 de 2020 que trata do abastecimento de água através de carro-pipa. Também ao vereador Delson, acho que tudo é do vereador. Cópia do processo administrativo referente ao pregão presencial número 81, incluindo as publicações, cópia dos contratos, processo de pagamento com seus respectivos relatórios dos contratos, documentos dos veículos, máquinas, equipamentos e também documentos de cada condutor. Resposta em Secretaria de Meio Ambiente, encaminha essa casa a cópia do inteiro teor do processo número 77 de 2018 e o respectivo contrato em favor da FGC Pavimentação e Construção Civil Eireli no valor de R$ 1.435.100,94. Também ao vereador, a Secretaria Municipal de Meio Ambiente, que envia essa casa a cópia do inteiro teor do processo número 121 de 2001. Também do vereador, informações concretas sobre o contrato número 014 de 2016, que trata sobre a coleta de resíduos sólidos. Resposta sobre a limpeza do córrego na rua Carlos Ferreira, Bandeirante 2. Resposta sobre o contrato número 118 de 2019, enviando cópia do relatório, cópia do parecer fiscal, como mencionado no ofício número 143 de 2021. Resposta ao vereador Derlan Rodrigues sobre a construção de uma praça de lazer em Poço dos Coutinhos. A vereadora Aline Pereira acerca da situação, a situação do Plano Municipal da Mata Atlântica. Também da vereadora acerca das medidas atualmente executadas, objetivando a melhoria do saneamento básico municipal. Também da vereadora acerca da implantação de ações de apoio aos comerciantes locais. Ainda da vereadora Aline, sobre a poda de árvores na Alameda 2. Sobre resposta do vereador Leandro Ferreira sobre o acontecimento com o técnico de gesso. Resposta ao vereador Felipe Carvalho sobre a execução de serviço de recapamento na rua 15, na Vila Corte. Também o vereador Felipe sobre serviço de roçada e limpeza nas ruas 71, 73, 74 e 75, no Bandeirante 2. Ao vereador Gilmar sobre a implantação... sobre a ampliação da passagem de água na BR-101 próximo ao mercado do produtor. Vereador Gilmar, sobre a limpeza da Alameda 2 e toda a extensão da Rua 11 na Vila Corte. Também vereador Gilmar, sobre a retirada de entulho da Rua João Dias. Sobre a retirada de barra de ferro que liga a Rua Travessa Ari Abreu à Alameda 1 na Vila Corte. Sobre a troca de lâmpadas na Rua Pinto Soares. Vereador Alfredo, sobre a instalação de higienizador na Rua 19 de Novembro. Vereador Alfredo, sobre a instalação de lixeiras no centro da cidade. Vereador Adalto, sobre a construção da estação de tratamento de esgoto no bairro de Duques e Poço dos Coutinhos. Gabinete do Prefeito para a Câmara Municipal, requerendo a regulamentação da Lei número 1.197, de 3 de março de 2020, que obriga as instituições bancárias, públicas ou privadas, localizadas em Tanguá, a contratar vigilância armada por 24 horas, resposta ao vereador Delson. Também o vereador Delson, cópia de inteiro teor, número 513, de 2019. Também do vereador, sobre o contrato número 9, de 2021, referente ao fornecimento de cesta básica. Resposta aos vereadores Alfredo Marins e Márcia Matos sobre a creche do Bandeirantes 1. Vereadora Márcia Matos sobre a lâmpada queimada na Rua 68, no Bandeirante 2. Vereador Alfredo sobre a retirada de entulho no entorno do Colégio Municipal Manuel João Gonçalves. Vereadora Márcia Matos sobre a limpeza e roçada do mato na área pública localizada na Rua H, no Pinhão. Também da vereadora sobre instalação de cabine higienizadora na Rua Firmino Francisco Leite, no Pinhão. Vereadora Aline sobre a instalação de uma biblioteca na Praça da Juventude. Vereadora Aline indicando a reativação de aterro sanitário municipal. Também da vereadora informações acerca da situação da Lagoa Azul.
Também da vereadora Aline, regularidade no fornecimento de água no Castelo de Duques. Vereador Felipe Carvalho, sobre serviço de roçada e limpeza na rua Silva Souza dos Santos. Vereador Felipe, sobre a construção do banheiro masculino e feminino, além de um banheiro adaptado para pessoas com deficiência. Vereador Felipe Carvalho, sobre execução do serviço de patrulhamento na extensão da rua José Quintiliano da Luz. Vereador Felipe, que providencia a execução de serviço de recapamento asfáltico na rua 15. Também do vereador, sobre patrulhamento na rua Quintiliano, José Quintiliano Luz, Pinhão. Vereador Felipe, sobre a complementação da extensão da rede de abastecimento de água no bairro do Menérios. Vereador Felipe, sobre a instalação de braços de luz em três postes localizados na rua 418, em Duques. Vereador Felipe, sobre a reforma e instalação de cobertura da quadra da escola de Ipitangas. Também do vereador Felipe, serviço de troca de postes e lâmpadas, bem como roçada em toda a extensão da ciclovia, rua Dulce Lopes Garcia. Vereador Leandro Ferreira, sobre saneamento que está sendo precário na rua João Caetano, Pinhão. Também do vereador Leandro, é o mesmo. Vereador Miller, sobre a troca de duas lâmpadas que se encontram queimadas na rua Josias Vieira Dantas, quadra 76, Bandeirante 2. Vereador Leandro, onde ele requer informação sobre qual função e em qual secretaria está nomeado o senhor Marlon. Vereador Leonardo, sobre a criação de uma ouvidoria na Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Vereador Leonardo, onde ele indica a retirada de um tronco de árvore na rua Flor de Maio. Vereador Leonardo, sobre a limpeza da rua Jobel José Cardoso, atrás do posto Ipiranga. Também do vereador, sobre a instalação de guaritas nos principais pontos de ônibus da Estrada da Posse. Também do vereador Leonardo, informações sobre a atuação dos agentes de saúde nos bairros, escala, número de agentes e escala de trabalho. Também do vereador, sobre o reparo da iluminação na rua 24. Também do vereador Leonardo, sobre a indicação de tapa-buraco na saída da rua 11, na ampliação, e na Alameda 2. Também do vereador Leonardo, se os postos de saúde do 1 e 2 da Vila Corte estão situados no mesmo espaço físico. Também do vereador Leonardo, sobre a limpeza da rua 3, próximo ao bar de Cidinho, na ampliação. Também do vereador Leonardo, sobre a colocação de redutores de velocidade na rua Antônio Teixeira de Macedo, paralela à BR-101. Também do vereador, retirando o acesso da travessia de pedestre na calçada embaixo do viaduto. Também do vereador Leonardo, sobre reparo de iluminação na rua 61 e na rua 75, Bandeirante 2. Também do vereador Leonardo, informação sobre iluminação na praça, na Avenida do Areal, Bandeirante 2. Também do vereador, sobre a poda de árvore localizada próximo ao semáforo, na rua Manuel João Gonçalves, perto da barbearia do Valdir. Resposta ao vereador Sérgio Gonçalves, sobre reparo na iluminação pública de LED na rua João Pelegrino, Ipitangas. Também do vereador, sobre a instalação em pelo menos 5 postes de iluminação de LED no bairro do Pinhão, próximo ao posto Saraiva e Cerâmica Marajó. Resposta ao vereador Valdemir, sobre o reparo de uma clatera que se abriu no asfalto na rua José Lúcio Mangueirinha. Também do vereador Valdemir, sobre a substituição de lâmpadas queimadas na rua Oswaldo Moreira, ao lado do bar de Desil. Resposta ao vereador Sérgio Gonçalves, sobre a limpeza e roçada na rua Ari Novaes de Abreu. Também o vereador Sérgio Gonçalves, sobre a ampliação da coleta de lixo na zona rural. Vereadora Márcia Matos, para que assim que o projeto Lona na Lua esteja instalado, que informe a casa o que prevê com relação a pessoas com deficiência. Também da vereadora, para finalizar, sobre a manutenção da quadra localizada na rua Lucrécia Bagalho, no Pinhão.
proposições agora do gabinete dos vereadores, do vereador Alfredo, indicando dentista nos postos de saúde. As unidades de UBS do município têm os consultórios montados, no entanto, não tem dentista para atendimento. Vereador Delson, requerendo que encaminhe o saldo deixado nas contas do município pelo gestor anterior para o combate à Covid, oriundo de transferências federais ou estaduais, juntando cópia dos extratos das contas bancárias no primeiro dia útil do atual governo. Que encaminhe todos os repasses recebidos pela atual gestão a título do Covid, que seja oriundo do governo federal ou estadual, com respectivos comprovantes. Que encaminhe a base de dados que justificou a decretação do estado de calamidade no município, demonstrando o quantitativo de infectados, curados, óbitos ocorridos em nossa cidade e em outros municípios com moradores de Tanguá, informando se as medidas são justificáveis face ao quadro atual da cidade. E que encaminhe relatório com todas as despesas efetuadas com relação ao Covid, desde janeiro de 2021 até a presente data, informando o número do processo de cada aquisição ou serviço. Trata-se de requerimento de simples dever constitucional de fiscalizar o Executivo e dar a toda a população informações corretas sobre os atos do governo municipal. Do vereador Felipe Carvalho ao prefeito, juntamente ao secretário de Obras, que providencie o rebaixamento com a utilização da máquina de patrol em um pequeno trecho, aproximadamente 100 metros, na rua Ari Novaes de Abreu, no bairro do Pinhão, que fica situado após a Igreja Assembleia de Deus. A aprovação da presente proposição visa atender o pedido dos moradores que exigem providências urgentes devido à situação caótica que enfrentam, principalmente nos dias de chuva. Também do vereador Felipe, ao prefeito e ao secretário de Meio Ambiente, que providencie a execução do serviço de roçada e limpeza na rua Ari Novaes de Abreu, localizado no Pinhão. A aprovação da referida proposição é de suma importância, pois visa atender a reivindicação dos moradores daquela região. Do vereador Leandro Ferreira, requerendo informação referente à existência de alguma licitação para conserto ou compra de máquinas de xerox para a escola. Recebi denúncias de que temos máquinas de xerox, mas na verdade a maioria está quebrada. A SEMI pede que os professores montem caderno de atividade, porém, quando os professores enviam as atividades, não tem como imprimir na escola. Está tendo uma fila lá na educação para impressão de atividades. O professor se planeja, mas não sabe se as atividades que ele produziu vão estar prontas para quando ele precisar, porque não tem máquina de xerox adequada para trabalhar. Leandro Ferreira, ao prefeito municipal, expediente requerendo cópia da auditoria que foi feita pelo prefeito, assim como qual empresa ganhou e qual foi o valor pago. Esse requerimento se faz necessário, visto que foi uma auditoria e até hoje não foi entregue na Câmara cópia. Precisamos saber o resultado para efetuar a fiscalização. Do vereador Leandro Ferreira, indicando contratação de segurança para a Policlínica de Merval Garcia de Souza. No governo anterior, havia uma guarda no local, todavia, de fato, era uma guarda patrimonial que não pôde trabalhar como segurança. Hoje temos um carro da policlínica, um carro da polícia o dia inteiro no local e, devido ao baixo policiamento no município, os roubos aumentam mais. Com os policiais retidos no local, fica mais difícil fazer o patrulhamento nos bairros para diminuir os roubos. Do vereador Leonardo Oliveira, indicando expediente junto à Enel, requerendo poda de árvore no município que se encontram atreladas a fios elétricos. A prestação de serviço se faz necessário, visto que a cidade se encontra cheia de árvores, cujos galhos perpassam por fios de alta tensão para distribuição de energia elétrica. Isso acaba representando risco para a população, podendo inclusive ficar sem energia elétrica devido ao impacto dos galhos nos fios em tempos de vento e chuva. Do vereador Leonardo, indicando que no novo centro de tratamento de Covid possa ser ativado, entrando em funcionamento quanto antes, mesmo sem ter havido uma inauguração formal. Compreendemos que, por motivos de força maior, a inauguração que formaliza a abertura do novo centro de tratamento do Covid não pôde ser realizada e precisou ser adiada para uma nova data a ser definida pelo nosso prefeito. No entanto, se já está pronto, não há o que se esperar. Uma mera formalidade
para que a prestação de serviço possa ser posta em prática imediatamente para a população de Tanguá. O vírus é cruel e não espera. Quanto antes essa contaminação for detectada e tratada de maneira eficaz, mais chances de recuperação. Desse modo, pedimos que um novo espaço com mais qualidade, melhor preparado para o atendimento, seja colocado à disposição da população o quanto antes, mesmo que haja depois uma data adequada e propícia para a inauguração formal por parte do prefeito Rodrigo Medeiros. Também do vereador Leonardo, indicando tomada de providências legais junto ao departamento competente para a construção de uma academia ao ar livre, atrás do posto de saúde, no bairro do Pinhão, como existe no centro, perto da Secretaria de Cultura. Através do nosso gabinete itinerante, nos foi informado que o terreno do posto de saúde do Pinhão é murado até a metade, a outra parte é aberta, dando margem para a criminalidade no bairro. Já que os moradores e agentes de saúde têm certo receio com essa área exposta no terreno, sendo espaço propício, inclusive, para o consumo de drogas, visando o bem-estar de nossas crianças, jovens e idosos, seria de bom grado uma área para a prática de atividades físicas, que, além de trazer um ponto de lazer para a população, irá urbanizar o local e diminuirá a criminalidade. Da vereadora Márcia Matos, requerendo informação junto ao secretário de Educação sobre as condições dos ônibus escolares, se todos possuem elevador e se estão em condição de funcionamento. Também da vereadora, ao Poder Executivo, esclarecimentos acerca da empresa responsável pela coleta de lixo. Solicito ao Poder Executivo que oficie a empresa responsável pela coleta de lixo no município para que esclareça a respeito da entrega de cestas básicas, para que informe com 2 dias de antecedência para que o Executivo encaminhe essa requerente para que possa acompanhar essa entrega. Aproveito para solicitar também informação quanto à data correta de pagamento aos funcionários dessa empresa. Projeto de lei do vereador Miller Souza, incentiva instalações elétricas prediais, o dispositivo diferencial residual IDR e os dispositivos de proteção contra surtos DPS devidamente aterrados em escolas, hospitais, creches e órgão público do município de Tanguá e da outras providências. Do vereador Sérgio Gonçalves, encaminha moção de aplauso à classe de trabalho da limpeza urbana, os garis. Esse requerimento se faz necessário e urgente, visto que a presente honraria vem reconhecer e parabenizar todos os servidores de limpeza urbana, cuja data comemorativa desta profissão é no dia 16 de maio. Já estou até agarrando, de tanto que estou lendo. Vereador Sérgio Gonçalves, objetivando as seguintes providências: retirada de podas e lixo na rua Hermínia Nuri Simões, bairro do Pinhão, Secretaria de Meio Ambiente. Esse requerimento se faz necessário e urgente, visto que a importância da limpeza, evitando o acúmulo e sujeira, trazendo para os moradores local um ambiente saudável. Também do vereador Sérgio Gonçalves ao prefeito, objetivando as seguintes providências: troca de lâmpada na rua Euclides da Silva, Secretaria de Obras. Esse requerimento se faz necessário e urgente, visto que a importância da iluminação pública para os moradores local. Também, para finalizar, vereador Sérgio Gonçalves, indicando a Secretaria de Obras, patrulhagem roçada na rua Francisco Emerêncio e rua Euclides, rua Francisco Emerêncio, rua Euclides da Silva, rua Ari Novaes de Abreu e rua Isabel Fonseca Basílio, no bairro do Pinhão. Esse requerimento se faz necessário e urgente, visto a importância da limpeza pública para todos os moradores da localidade. Questão de ordem, tem uma ainda para ali, esse aí, que vocês vão assinar. Aqui do requerimento que vocês vão assinar, aí quem quiser assinar. Faltou um aqui do vereador Gilmar, que ele solicita, ele indica o recapeamento em todas as ruas do município que houver necessidade. Rua muito esburacadas, causando transtorno aos moradores e motoristas da nossa cidade. Aí assinam aqui em conjunto o vereador Gilmar, o vereador Felipe, vereador Leonardo, vereador Valdemir, vereador Miller, vereador Alfredo e eu também assino com o vereador. Vereador Serginho e o vereador Delson. Passamos para o segundo expediente,
Estamos inscritos no tema livre, iniciando com o vereador Leonardo Oliveira. Boa tarde, presidente, vereadores, ao público que nos assiste pela SF e nos centros de testes de Covid, e aonde nós verificamos na semana passada que tinham algumas irregularidades. E hoje à tarde, eu, como prometi aqui na sessão passada, que ia usar essa tribuna para fazer as solicitações, mas também para agradecer. E chegando aqui na tarde, eu dei uma corrida aqui nos PSFs e no centro de teste de Covid, né, nos containers, e fiquei muito feliz. Quero agradecer aqui ao prefeito Rodrigo Medeiros, ao secretário de Saúde Rodrigo Pereira e a sua equipe de funcionários, que até segunda-feira passada, na sessão anterior, as cabines higienizadoras, presidente, não tinham sido instaladas. Já tinha mais de 15 dias os contêineres e não tinha as cabines instaladas. E hoje, por uma grata surpresa, eu não fui no polo da posse, que não deu tempo, mas vou amanhã. Mas verifiquei que no PS, no centro de teste de Covid, do Bandeirante 2, e da ampliação, né, ali na Praça da Juventude, estão instalados e funcionando. Eu mesmo testei, então eu estou aqui agradecendo ao prefeito o serviço prestado. Não quando deveria ser, mas foi feito. Então, tenho que parabenizá-lo. E imagino e espero que realmente na posse também já esteja instalado e funcionando. Nessa visita de hoje, presidente, eu passei no PSF do Bandeirante 1, onde verificamos lá várias irregularidades. Eu usei a tribuna aqui para cobrar que não tinha um bujão de gás, não tinha um telefone. E pela grata surpresa, chegando lá hoje, os funcionários que ali trabalham, passam o dia inteiro ali, me comunicou que chegou o bujão de gás. Chegou um aparelhozinho de telefone. Não deve custar R$50. Se for na casa de vídeo, compra ali, sei lá. Mas não tinha. Mas está lá, ó. Chegou um aparelho. Os funcionários ligaram para a companhia de telefonia. A companhia foi lá, verificou que o problema está do muro para dentro, do poste para dentro. Então elas não podem mexer. Elas mexem na rede externa. Mas a prefeitura, como a casa aqui, tem uma equipe, paga uma empresa, uma licitação, para fazer esse tipo de serviço. Então, a gente espere que até semana que vem, essa equipe já tenha estado no local e instalado o aparelho. Porque a linha existe um probleminha, pode ser de fio, naquela caixinha de... Então, não pode, é um PSF, ficar sem um telefone. Mas, graças a Deus, estão querendo resolver. Então, isso é uma grande coisa. Deixa eu ver aqui. E agradecimentos são isso. Mas agora, vou reiterar o meu pedido e vai ser toda semana assim. O posto de saúde de Dux não tem uma ambulância 24 horas. Solicitamos na posse e no Dux. Na posse, colocaram uma ambulância. Parabéns. Já parabenizei o governo aqui. Só que em Dux ainda não. Por que na posse tem em Dux não? São seres humanos, são pessoas como todos nós. E eles merecem um atendimento 24 horas. Entendi que, por ser um bairro mais distante, então, a necessidade de ter lá, fora do horário de 7 às 17, que posterior a essas 17 horas, se tem um serviço
de ambulância 24 horas. E espero que também seja atendido o mais breve possível, porque aquela população merece. Agora, eu fiquei assustado essa semana. Uma moradora da Poço dos Coutinhos me relatou, eu não vi, foi um relato de uma moradora, que a ambulância da Poço dos Coutinhos ficou parada no meio da estrada lá da rua, não é na rua principal da estrada da Poço, não, quebrada quase 2 dias, um dia. A parte da tarde de um dia, à noite e amanhã do dia seguinte. Segundo eles, eu não quero acreditar nisso. Segundo os moradores, presidente, pela minha surpresa, por falta de combustível. Grave. Gravíssimo. Não sei quem é o motorista, quem é o condutor da ambulância. Não sei quem é o responsável de transporte da prefeitura. Só sei que é um posto de saúde que é próximo ao centro comunitário, que tem vários veículos lá. Não é, eu não acredito que não tenha uma vasilhinha para pegar um litro de combustível e botar na ambulância para que ela chegue no posto para ser abastecido. Meu tempo acabou, infelizmente. Deixa para as preposições. Muito obrigado, fico com Deus. Agradeço ao vereador Leonardo. Convido o vereador Dalton Souza para fazer uso da palavra. Boa noite, presidente. Boa noite, demais pais desta casa. Boa noite a todos que nos acompanham na TV Câmara. Que Deus abençoe a todos e guarde. Presidente, essa semana, de ontem para hoje, aconteceu um fato muito complicado, muito triste, onde acho que todos que estão nos acompanhando aí querem ouvir eu falar sobre o vídeo que está circulando e sobre o papelzinho que está circulando nas cidades com o nosso nome, ao nome de alguns vereadores aí. Mas eu vou deixar isso para o final, para minha explicação pessoal. Eu só vou relatar aqui o porquê dessa perseguição. Quando eu falo que sempre que o que está nos faltando é diálogo e ninguém está levando isso a sério. Ontem, na minha ida lá no centro de especialidade, cheguei lá às 7 e pouco, 8 horas da manhã, tinha várias pessoas, vários idosos lá aguardando para serem atendidos, cadeirante, pessoal de muleta, inclusive uma vizinha minha lá da João Dias, dona Marilza, e marcado tudo para 9 horas da manhã. Passou o horário, 9 horas, a gente sabe que é tolerável 10 minutos, 15 minutos de atraso, faz parte, meia hora, mas deu 10 horas da manhã, não tinha ninguém sido atendido, eu estou vendo o pessoal circulando para um lado, para o outro, para um lado, para o outro, pedindo informação, e ninguém dava informação a ninguém. Eu fui e tomei a frente do negócio. E a Tereza do Peão, que hoje ela trabalha no administrativo lá, o Juliano não estava na casa, tinha acabado de sair, parece que ele tinha ido buscar um material fora dali. Outro caso grave, que lá no centro especializado não tem nem uma xerox para ele tirar, ele tem que sair fora dali para ir à frente tirar uma xerox. E o material deles eles pegam em outro depósito que ele nem anotou o endereço. Ela me relatou que essa Daniele Freire Lages, funcionária de carreira do município, tem 2 matrículas também fora desse município. Ela chega atrasada normalmente, com frequência, e muitas das vezes ela não vem trabalhar, ela paga uma funcionária já do município, que trabalha no administrativo, de nome Fernanda Brandão, que já trabalha no administrativo, ela paga essa menina para tirar o plantão dela, ou seja, para fazer os eletros, que ela tem capacidade para isso, eu fui informado pelo próprio Juliano, que ela também é enfermeira, beleza. Só que, pasme, ela recebe dessa menina para tirar o plantão dela e ela ainda recebe da prefeitura, porque quando ela sai para tirar o plantão dessa menina, o setor dela fica desguarnecido, ou seja, ela não trabalha na administração. Olha que grave isso. Isso é incrível. Ela não vem trabalhar, paga uma menina que já trabalha na prefeitura, ela abandona o posto dela de trabalho, da administração, para fazer o trabalho da outra, que tem 2 matrículas fora do município. Aí quando eu relato essas coisas, quando eu falei, falam que eu estou perseguindo, que eu estou de implicância com o governo, olha que coisa grave. Eu não tenho implicância com o governo, só quero que as coisas aconteçam correto. É nós que estamos pagando, é a população que está pagando isso. Eu fui pago, eu estou sendo pago, eu fui eleito para poder fazer isso, para fiscalizar, para trabalhar pela população. Isso é uma coisa muito grave que está acontecendo. Inclusive, numa conversa com Márcia, com o Alfredo aqui, eles disseram que já estava acompanhando isso. Que já estava sabendo desse caso. Isso é grave.
Eu vou fechar os olhos para isso, presidente? Nós podemos fechar os olhos para isso? Não podemos. E quando isso está acontecendo, quem está pagando? Quem está sofrendo? Aquele monte de idosos que estavam lá, aglomerado, nessa pandemia, largado às traças. Eu não posso me calar. Não tem como. Mas não vai dar tempo, gente, é muita coisa. Mas vamos lá. Estou enviando requerimento para pedir essas informações. Tá? Outra situação. Encontrei uma moradora do Bandeirante, o nome Vanessa, na saída, quando eu saí hoje, que eu voltei lá para pegar mais algumas informações, eu vi ela mancando, eu perguntei para ela, o que, que houve, minha amiga? Não, estou com calcanhar ruim, deu um problema, fui sair daqui agora, que fui me indicaram para fazer um raio-x. Pô, o raio-x aqui do outro lado, só ele fazer, não, mandaram ir para o meu, como é que se diz lá? Posto de saúde, lá da ampliação, que é a minha agente de saúde que vai remarcar. É esse é o procedimento, né? Deve ser, porque ela foi, não é isso, Márcia? Beleza, esse é o procedimento, que a agente de saúde iria marcar. Pasme, a agente de saúde entrou de férias. A agente de saúde está de férias, eu falei, e aí? E aí eu tenho que aguardar a agente de saúde voltar, pelo amor de Deus. Eu não posso aguentar um negócio desse. Se a agente de saúde entrar de férias, não tem uma pessoa para cobrir? Não dá para suportar um negócio desse, gente. Eu não consigo descer isso de goela abaixo. Como que eu vou sentar aqui, parabenizar isso, vou bater palma, não posso. Eu não tenho como fazer isso. Aí disse que vão me perseguir, estão me perseguindo. Que a vereadora Adalto é a oposição, que está querendo dinheiro, que está querendo isso, querendo aquilo. Pelo amor de Deus, não faz isso comigo. Isso machuca meu coração, machuca meus princípios. E a empatia que eu tenho por essa população, isso é ridículo. Se eu faltar o serviço, não tem, se eu estou de férias, não tem outra pessoa que pode me cobrir. Como é que é isso? Dinheiro sendo gastado com contêiner, dinheiro sendo gastado com cabine, mas a necessidade não está sendo alcançada, que é o que a população precisa, que é o tratamento, que é os cuidados, que é o atendimento, é a atenção médica. Presidente, não dá para suportar isso, é difícil. Estou enviando também mais um requerimento, pedindo essa informação, eu não vou bater não, Delcio, fica tranquilo. Estou enviando um requerimento também para pedir essa informação. Outra situação, que no final... Excelência. Posso? Acabou meu tempo? Acabou tá seu bom. Tempo. Então a gente vai voltar a falar na explicação, pessoal. Eu difícil para mim suportar isso. Agradeço, vereador Dalton Souza. Convido o vereador Miller Souza para fazer uso da palavra. Boa noite, amigos vereadores, boa noite, presidente, a todos vocês que nos prestigiam pela transmissão da TV Câmara. Eu gostaria de inicialmente elogiar uma atitude muito feliz que o governo teve recentemente de disponibilizar a linha municipal para os moradores do Minério, né, linha Minério-Tanguá, linha Minério-Centro-Tanguá, até a nossa vereadora Aline também reside lá nessa localidade, e também se estendendo a Tomascar. Então, isso mostra de que a gente sempre, quando tem visto ações que são de encontro ao anseio da população, nós estamos aqui para parabenizar e agradecer, assim como também através de uma utilidade pública, né, de uma maneira que eu possa estar aqui dando publicidade a isso, vai iniciar agora um processo seletivo para pessoas que possam atuar na área da saúde, tanto na contratação imediata quanto no cadastro de reserva. Quem tiver interessado em saber mais informações, é só conferir no Facebook da Prefeitura Municipal de Tanguá, lá está todos os detalhes, todos os requisitos que são pedidos para que você possa estar concorrendo a essa oportunidade. Eu queria fazer um comentário aqui sobre um fato um pouquinho lamentável, né, em que está circulando por grupos de WhatsApp um áudio de uma pessoa que não tem base, não tem fundamento em nada, dizendo de que vereadores estão votando contra. Eu vou até colocar entre aspas, porque chega a ser hilário, né? Aumento de salário. Os vereadores votaram no projeto aumento de salário. E também a população, as população mais carente, né? Um projeto que veio para casa, segundo essa pessoa afirma em áudio, sem o mínimo fundamento, e colocou o nome dos vereadores, né, que votaram recentemente contra o POT. Inclusive, até teve a ausência do nosso colega Derlan, não entendi muito bem isso, mas... Existem duas formas de você fazer política, suja e limpa, né? Infelizmente, as pessoas têm a sua escolha. A gente já sabe
quem foi que escreveu esse papel, né, qual a intenção disso e quem recebeu o papel para disseminar isso, mas não vem ao caso. O que a gente faz aqui, a gente paga aqui. Eu só queria aqui deixar claro de que essa matéria do pote, que foi registrada aqui na Câmara, ela foi vendida na rua de que seria vagas de emprego. E aqui, eu sei que quem está aí assistindo na TV Câmara não pode enxergar com clareza, está aqui destacado aqui, no, na cópia do processo que eu tenho, eu disponibilizo para todos aqui, e você, munícipe, quiser procurar o vereador William Souza para deixar com vocês a cópia, que ele deixa aqui claro de que a participação no programa Operação Trabalho não gerará quaisquer vínculos empregatícios ou profissionais entre o beneficiário e a prefeitura do município de Tanguá. Então, como isso pode ser emprego? E a gente não votou contra o projeto, não é só por causa disso. É porque existe uma resolução do TCE de que todo projeto que venha remanejar recursos tenha que ter a fonte de apontamento. E o POT está com esse vício de inconstitucionalidade. Não diz aqui qual vai ser o valor fixo que o beneficiário vai ganhar, tá? Até R$1.000. Então imagina você que recebeu uma promessa de emprego, caso o POT fosse aprovado aqui na casa, e quando você for ver que, de fato, depois de ser aprovado, não é emprego. Aqui dá o direito de uma pessoa ganhar R$1 por mês e outra ganhar R$1.000 por mês. Será que isso é justo? Por isso que a gente sempre vem defendendo aqui de que a gente é a favor do POT, desde que ele siga as diretrizes semelhantes àquele que foi feito em São Paulo. Aquele sim a gente pode concordar. Eu assumo o compromisso de votar favorável o POT, voltando para casa, desde que ele tenha a máxima informação e clareza das propostas que ele está aqui enumerando. Somente isso. A gente não é contra o projeto. Agora, dizer que é emprego, sinceramente, eu não acredito que seja emprego, porque o próprio projeto diz que não é. E a gente faz assim um momento de reflexão de pessoas diariamente morrendo por esse vírus, né, devastador, e eu reflito, será que vale a pena fazer isso com as pessoas, criar áudio, fotos, denigrindo a imagem dos colegas aqui do parlamento, defendendo uma mentira? Será que é válido? Será que é dessa maneira que a gente vai poder avançar no município? Será que isso realmente é válido para que a gente possa avançar nesse momento tão delicado em que pessoas estão passando fome, né? Brincar com a miséria alheia e querer fazer politicagem? Eu fui contra a politicagem no governo anterior, em que eu nem vereador era, e agora eu não vou ser a favor. Não existe ninguém aqui inimigo do prefeito e de secretários e etc. Existem vereadores que estão aqui analisando as matérias que chegam na casa e têm total direito de ser a favor ou contra. Igual eu tenho base no que eu sempre falo aqui. Eu tenho base, está aqui a cópia do projeto, disponibilizo para todos terem acesso. Inclusive, nesse áudio é falado que ia ter R$1.000 de cartão Sodexo para os comissionados, né, para os servidores da prefeitura. Engraçado. Se o prefeito quisesse fazer isso com o erário público, ele ia cair na lei de responsabilidade fiscal, né? Então, se viesse a fonte de apontamento, nos facilitaria saber de onde que vai sair esse dinheiro. Será que o município tem condições de pagar R$1.000 de cartão Sodexo para cada servidor? Será? Eu acho que essa pessoa que botou esse áudio leviano deveria se pronunciar publicamente e mostrar para nós, vereadores, se realmente o que ele fala tem base. Obrigado pela oportunidade. Agradeço, vereador Miller Souza. Convido o vereador Gilmar Cordeiro para fazer uso da palavra. Demais vereadores, senhor presidente, venho aqui hoje comunicar em público, todo mundo já sabe, mas eu gostaria de comunicar mais uma vez, que eu, como vereador, eu faço parte da base do governo. Oposição é normal, democrático, cada um, né, trabalha conforme a democracia. Então, a gente tem um lado hoje de estar apoiando aqui os projetos do governo, um governo que vem fazendo a diferença, trabalhando em prol da comunidade, com muita dificuldade, sem a tal da cooperativa, que é onde o governo passado tinha 500 funcionários, e hoje não existe esse número de pessoas trabalhando para o nosso município. Então, eu... Tenho licença bater na massa, presidente. Então, hoje eu me coloco na base do governo para poder defender a causa do nosso município.
Dizer que eu, vendo aqui a fala do vereador Léo do Gipe, eu até parabenizo para Vossa Excelência, né, ter o seu gabinete itinerante, levar até os bairros, até as pessoas, buscar os problemas, trazer para essa casa discutir, é muito importante. Mas, vereador, eu não vejo a sua fala, eu acho que eu peguei aqui um pouquinho, estamos até ali fazendo um trabalhinho ali, lendo ali uma matéria. Essa Vossa Excelência falou, não sei se, eu quero só confirmar com a Vossa Excelência, que tem ambulância que não saiu da clínica por falta de combustível. Acho que a Vossa Excelência falou isso, não, falou? Falou não, né? Eu queria até dar parte aí, só para me entender um pouco melhor, porque eu estava ali lendo a matéria ali, que a gente aqui tem que assoviar e chupar cana, né? Enquanto faz uma coisa, tem que estar fazendo outra. Não, né? Então, só depois você pode me explicar, porque eu nunca soube que uma ambulância ficou parada por falta de combustível no município, né? Principalmente na posse. O prefeito, ele cumpriu com a sua promessa de governo, onde colocou uma ambulância 24 horas na posse, com um mês de governo. Então, acho importante a luta do prefeito. Claro, tem suas dificuldades, não, é, não faz tudo como deveria ser feito. A gente entende também as dificuldades, mas eu quero parabenizá-lo pelas ações que ele está fazendo no município. Poxa, o nosso viaduto ali era uma brincadeira, né? Ali era um lixão que existia embaixo daquele viaduto da nossa cidade. Hoje, graças a Deus, tudo limpinho, tratado, cuidado. Isso é gestão. Então, eu quero parabenizar mais uma vez aqui o governo e dizer mais uma vez que hoje eu faço parte e apoio aqui as ações do governo desse município. Obrigado, presidente. Agradeço ao vereador Gilmar Cordeiro e solicito o nosso vice-presidente que assuma a presidência para fazer uso da palavra. Convido a vereadora Aline Pereira a fazer uso da palavra. Boa noite, excelências. Boa noite, quem nos assiste. Quero primeiro trazer algumas informações em relação ao transporte. Né, na verdade, algumas sessões, né, todos os vereadores vêm trazendo pedidos dos moradores, vêm representando essa população, principalmente em questão do transporte, que nós vimos, né, esse problema ficar ainda mais latente após a pandemia. E agora a gente tem uma mudança aí de horários, que a Rio Ita trouxe mais horários, né, principalmente vindo da área rural. Não vou aqui me estender, depois vou informar para os vereadores também, para que informe para os seus eleitores e também, né, claro, todos que utilizam desse transporte, para que consigam ter direito agora de ir e vir num horário mais justo, tenham mais tranquilidade de voltar para casa, em segurança e com tranquilidade. Os vereadores trouxeram, né, alguns temas delicados, mas que infelizmente fazem parte de uma política de uma cidade pequena, de uma cidade de interior, né, que também tem muita coisa positiva quando a gente vive numa cidade interior. Todo mundo se conhece, todo mundo estabelece relações afetivas e a gente não deve deixar que a política atrapalhe essas relações afetivas e sejam feitas com respeito. Eu aqui, enquanto presidente, enquanto estando presidente, né, dessa casa, até trouxe uma certidão da nossa secretaria, que informa aqui que não houve protocolo de nenhum projeto de lei referente ao aumento salarial de servidores, nenhuma concessão de benefício de Sodexo. Está aqui a certidão de que nós não recebemos essa matéria para votação. Então, a gente tem que ter muito cuidado. Às vezes, a gente fica chateado mesmo, que as pessoas usam o nosso nome, nos criticam. Isso é inerente da política, né? Faz parte mesmo desse trabalho. Só com o dia a dia, só com a nossa postura, o eleitor. Às vezes, não é seu, mas o morador vai conseguir fazer a distinção dos políticos, né, da postura de cada um. Então, eu queria só trazer isso, que não há essa informação. A Câmara não votou contra aumento de salário, nem benefício Sodexo para a população. Eu gostaria só de esclarecer. Mas também quero aqui informar que
caminhei do lado do Rodrigo Medeiros em 2016, me tornei vereadora, consegui a reeleição em 2020, nesse palanque, acredito nesse governo. Né? Hoje eu tenho uma outra realidade, fui oposição há quatro anos, nesse meu primeiro ano de mandato, nos quatro primeiros anos, não porque não gostava da figura do prefeito, porque o trabalho estava ruim. Porque, de fato, a gente não via as coisas acontecerem na cidade. Mas nem por isso eu fui denegrir a pessoa, a família, enfim, eu não concordo com esse tipo de política. Por isso que eu propus algo diferente, né? E com isso eu tenho respeito, graças a Deus, até dos meus adversários. Mas eu preciso também entender que Tanguá vive um momento hoje que precisa de investimento, o governo tem feito o seu trabalho, né? Hoje eu quero também até parabenizar o vereador Felipe, que ele, em 4 de março, fez a indicação lá para o ônibus circular do Minérios. Eu resido naquele bairro, sei a dificuldade daquela população, as pessoas não têm carro, moram distantes, e o governo hoje conseguiu atender com algo que ele tem. Ele já tinha um micro-ônibus que atende Tomás Cá, então está atendendo Minérios. Que interessante, temos 3 horários lá no bairro do Laranjeiro, que atende aquela comunidade. Então, aos poucos, as coisas vão acontecendo, é necessário dar o voto de confiança, é necessário reafirmar a população de que esforço não vai faltar para fazer essa cidade avançar. Obrigada, excelências. Convido a vossa excelência, presidente, a tomar o seu lugar. Passemos para a ordem do dia. Em segunda discussão, 2 projetos de lei do gabinete da vereadora Márcia Matos. Ela institui no calendário oficial do município o dia de combate a psoríase e dá outras providências. Peço a nossa secretária que faça a leitura das 2 comissões, Justiça e Redação e Comissão de Saúde, parecer conjunto. Perdão, vereador. Vereador Delson está com a palavra na explicação, na tema livre. Perdão, excelências. Boa noite, presidente. Boa noite, vereadores. Boa noite a todos que nos assistem na TV Câmara. Eu quero, primeiramente, agradecer a uma pessoa muito especial que está me dando aí uma força, uma parceria muito grande não só comigo, mas com o município de Tanguá. É o deputado Pedro Brazão. O deputado Pedro Brazão esteve aqui em Tanguá e pediu junto ao governo estadual uma reforma para o Colégio Estadual Antônio Francisco Leal. E na sua vinda aqui, ele esteve comigo lá na posse. E juntos observamos que lá na posse não tem um DPO, onde pega ali Muriqui, Tomás Cá. Então, ele fez um pedido para o governo estadual para a gente estar vendo se a gente consegue levar o DPO lá para a posse. Então, aí vai o meu agradecimento a Pedro Brazão. É um deputado que está abraçando o Tanguá com muito carinho, está vindo aí fazendo um trabalho. E eu quero pedir muito obrigado a Pedro Brazão pela ajuda que está dando a Tanguá. E do mais, eu quero agradecer, hoje estou para agradecer, hein? Quero agradecer aqui o Executivo, né, por ter me dado a resposta aí dos meus requerimentos que eu venho pedindo. Não veio assim uma resposta, né, como eu pedi, não, né?
Vi uma resposta aí meia devagar, mas me deu a oportunidade de ir no protocolo e estar tirando o xerox do que eu quero dos processos lá. Porque se a gente não tiver só um pouquinho de esclarecimento, se a gente não tiver um pouquinho só, de respostas, né? Se não for um governo transparente, porque a gente, quando lida com dinheiro do município, né? A gente tem que ter responsabilidade. Então, para isso, primeira coisa é que tenha transparência. Nós não somos aqui para não ser do governo, nós não estamos aqui para ser contra o governo, nós estamos aqui, já falei isso várias vezes, nós estamos aqui para ajudar. Se eu peço informações sobre empresas, se eu peço informações sobre funcionário, onde está, onde não está, se eu peço informações sobre a medicação, se eu peço informação, seja com o que for dentro do município, e isso é minha prerrogativa, eu já falei isso. Agora, vim aqui para cima para dizer que é contra, que é... aqui não tem ninguém contra, não. Muito pelo contrário. Nós queremos que Tanguá melhore. Nós queremos que Tanguá cresça. Nós queremos... Não posso bater, não. Nós aqui não queremos, de maneira nenhuma, que continue do jeito que está. As pessoas, muita gente lá sem ter o que comer aí dentro aí. Nós queremos melhoria para o município, nós estamos preocupados com o município. Nós não estamos preocupados com a empresa, nós não estamos preocupados se o governo hoje é fulano, se é... Não, nós estamos aqui preocupados com o município. Acho que as pessoas não entenderam isso ainda. Eu, na segunda-feira, eu falei, sabe o que aqui? Não sei se está gravado aí. Acabou o governo Valbe, vamos esquecer esse negócio de comparação. Que o buraco lá estava aqui, hoje está aqui. Poxa, vamos para frente, gente. Esquece o governo Valbe. Acabou. Hoje é Rodrigo Medeiro prefeito. E nós somos vereador da casa. Nós estamos aqui para ajudar. Nós não estamos aqui para prejudicar, para estar atrapalhando o trabalho de ninguém, não. Muito pelo contrário. Eu tenho certeza que os 13 vereadores aqui estão junto com o governo. Nós estamos aqui para ajudar o município, não tem esse negócio de eu sou base, eu não sou base, não tem isso aqui não. Nós aqui somos tudo tanguaense, nós estamos brigando para melhor do povo. Sem mais. Vereador Delcio, agradeço a compreensão aí, por ter quase deixado Vossa Excelência. Obrigada pela compreensão, pela tranquilidade aí. Isso, é poupado a madeira maciça aí da tribuna. Continuando, excelências, parecer das comissões, né, parecer conjunto, vou pedir à vereadora que faça a leitura do projeto de lei e parecer das comissões. Após a análise do referido projeto de lei, estas comissões conjuntamente reunidas, levando em consideração que o referido projeto de lei se enquadra dentro dos ditames legais e constitucionais, dentro das atribuições conferidas ao vereador, visando sempre o bem-estar da população. Em análise do que se trata o referido projeto de lei, visa fomentar as ações de prevenção da psoríase em nosso município, fixando de 29 de outubro para que sejam praticadas ações de prevenção e combate, incluindo todas as ações necessárias para esclarecer o máximo aos cidadãos sobre essa doença. O projeto da nobre vereadora encontra-se dentro das normas jurídicas vigentes e deixa as diretrizes a serem tomadas para inclusão no calendário oficial do município. Não havendo vícios que possam macular o referido projeto de lei, contempla ações de saúde que serão implementadas. Sendo assim, essas comissões emitem parecer favorável à aprovação do referido projeto de lei e conto com o apoio dos pares para que também seja aprovado em plenário. Assino na Comissão de Justiça e Redação, Sérgio Gonçalves, presidente e relator, Gilmar Cordeiro, membro, Leandro Ferreira, membro. Comissão de Saúde, Alfredo Marins, presidente e relator, Márcia Matos, membro, Miller Abreu, membro. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado.
do gabinete também da vereadora Márcia, um projeto de lei em segunda votação que estabelece diretrizes para a política municipal de atendimento às crianças portadoras da síndrome de autismo e da outras providências. Peço à minha primeira secretária que faça a leitura dos pareceres conjuntos, Justiça e Redação e Saúde. Após análise do referido projeto de lei, estas comissões conjuntamente reunidas, levando em consideração que o referido projeto de lei se enquadra dentro dos ditames legais e constitucionais, dentro das atribuições conferidas ao vereador, esculpido na Lei Orgânica Municipal, havendo previsão de competência concorrente em vários tipos de legislação. E em análise do que se trata o projeto, de uma forma preventiva, para diagnosticar precocemente os sinais de autismo, que mais é comum do que pensam todos. O difícil é identificar os sintomas e iniciar o tratamento do paciente, que muitas vezes é confundido com outros tipos de doença e merece sim um tratamento especial por parte do poder público. Resta ainda esclarecer que a rede municipal já dispõe de profissionais capacitados para realizar esse serviço, não está se falando em qualquer despesa a ser criada, podendo ainda o executivo regular por decreto qualquer adequação necessária. Desta forma, essa Casa de Lei com espírito público, que deve ser o mais importante na esfera política do nosso município, após a análise do projeto, emitimos parecer favorável à aprovação do referido projeto de lei e conto com o apoio dos pares dessa Casa para que também seja aprovado em plenário. Assino na Comissão de Justiça e Redação Sérgio Gonçalves, presidente e relator, Gilmar Cordeiro, membro, Leandro Ferreira, membro. Comissão de Saúde, Alfredo Marins, presidente e relator, Márcia Matos, membro, Miller Abreu, membro. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram aprovado. Passemos às proposições dos vereadores. Do gabinete do vereador Alfredo Marins, ele indica, expediente ao prefeito Rodrigo Medeiros, a contratação de dentistas nos postos de saúde. Em discussão. Palavra, senhora presidente. Com a palavra. E peço autorização para falar de onde me encontro. Eu fui abordado por alguns funcionários de alguns PSFs e eles me cobraram por não haver dentista nesses setores. Então, eu estou fazendo esse requerimento e essa indicação e solicito que veja que nós fomos atendidos para melhor atendimento à nossa população de Tanguá. É só, presidente. Gostaria de parabenizá-lo, né, e dizer que também já foi tema, né, das nossas sessões a necessidade de contratação de dentista, posto de saúde da ampliação, que tem todo o equipo, mas ainda não tem um profissional, e a gente acredita que sejamos atendidos em breve. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Do gabinete do vereador Delson Menezes Franco, ele requer algumas informações ao prefeito que encaminha o saldo deixado nas contas do município pelo gestor anterior para o combate à Covid, oriundo de transferências federais e estaduais. Ele também peça que seja encaminhado repasses recebidos pela atual gestão a título de Covid, se sejam oriundos do governo federal ou estadual. Ele também pede encaminhamento de base de dados que justificou a decretação do estado de calamidade pública do município, demonstrando quantitativo de infectados, curados, óbitos ocorridos no município e em outros municípios com moradores de Tanguá. E também pede relatório com todas as despesas efetuadas com relação ao Covid, desde janeiro de 2021 até a presente data. Em discussão, com a palavra, autor da proposição. Boa noite, novamente, né? Então, eu estou aqui fazendo um requerimento para pedir ao Poder Executivo esclarecimento. Eu aprendi nesses 4, 5 meses aí que o vereador, a única coisa que faz é requerimento e pedir, né? É pedir isso aqui, pedir isso ali e requerimento. Então, a informação para a gente é essencial. Mas toda vez que a gente faz um requerimento, não vem resposta. Chegou aí a resposta de alguns aí que eu mandei aí, mesmo assim, por muito brigar, por muito falar, certo seria antes de fazer qualquer tipo de procedimento lá, tá informando aqui a casa, né? Que é pra gente estar junto, pra gente estar fiscalizando junto. Porque, gente,
Se não tiver transparência, não vai dar certo. Tem que ter transparência. As pessoas, o povo pergunta para a gente o que está acontecendo, o que, que acontece, o que, que não acontece. E se não tiver transparência, se não tiver, não tem como funcionar. Não adianta, não tem jeito. Esse negócio de ser da base, de não ser, às vezes as coisas estão erradas, aí vem para cá e defende as coisas erradas. Eu, sinceridade, eu tenho uma postura que eu vou dizer uma coisa a vocês. Pode estar errado, eu vou bater. Se tiver certo, eu vou elogiar. Meu filho está com 18 anos. Se meu filho, desde pequenininho, se eu não venho ali, ó, cobrando, se eu não venho chamando a atenção dele, desgoverna. É a mesma coisa aqui. Nós estamos com 5 meses de governo. Se nós, vereadores, que não estiver fiscalizando, orientando, uma coisinha errada, bota no lugar, outra bota no lugar e vai acertando, para chegar lá na frente o troço está bonito. Mas agora, com 5 meses, não quer dar informação nenhuma, vereador nenhum. Aí faz os negócios errados, acha bonitinho, chega aqui, está bonitinho, bate palma, elogia. Quer dizer, não tem como. Isso aí não tem lógica. Está errado, tem que falar, está errado e vamos acertar. Não é chegar aqui, ah, que o governo passado estava não sei o quê e agora está bonitinho errando. Não, está errado. A parte, vereador. Está errado. Oi. A parte. Parte. Vereador, parabéns pela sua atitude. Esse é o dever do vereador de verdade. Esse é o vereador que fiscaliza e que trabalha. Não é vereador marionete que abaixa a cabeça para tudo, não. Parabéns. É isso aí, Léo. Então, o que, que acontece? Que está errado. Está errado, gente. Está certo, tá... nós estamos aqui para defender o povo. Nós estamos aqui para ajudar o município. Agora, vê as coisas erradas e está batendo palma? Não tem lógica isso. Se meu filho fizer alguma coisa de errado, eu vou ali e vou bater, e vou chamar atenção, e vou mostrar o caminho certo. Não é porque ele é do meu sangue, porque ele é meu filho que vai fazer errado, eu vou achar bonitinho e passar a mão na cabeça, não. Eu vou estar ali em cima, ali olhando. E a mesma coisa é vereador. Nós temos que estar aqui fiscalizando. Nós temos que estar aqui ajudando o município a crescer. É isso que nós estamos aqui. É para isso que nós estamos pagos. Nós não estamos sendo pagos para estar olhando. Ih, que bonitinho, a empresa entrou ali, não sabemos nada. Ih, que legal. Isso não tem lógica. Quantos remédios tem e quanto sai? Não sabemos. Quanto? Não sabemos. Não sabemos de nada aqui, nós estamos no escuro. Isso é correto? Que fiscalizador somos nós se a gente não sabe de nada? Faz o que quer, do jeito que quer, como se a casa fosse dele. E a gente tem que bater palma, tem que achar bonito. Se não, fica de cara feia. Se não, fica botando coisinha aí, no coisa dizendo que os vereadores são safados, porque está fazendo o papel dele. Isso não tem lógica. Aí pega papelzinho, bota zap aí com coisinha dizendo que vereador é isso e aquilo, querendo desmoralizar a casa, porque nós estamos fazendo o nosso papel de fiscalizar. Nós estamos fazendo o nosso papel. Isso aí, gente, é a falta de respeito. Não é com a gente, não, tá? É com a gente também. Mas é falta de respeito com o povo. Isso aí é uma falta de respeito com o povo. Porque automaticamente, quando não é um governo transparente, é falta de vergonha e falta e a coisa com o povo. Porque nós devemos aqui satisfazer o povo. A partir do momento que não tem transparência, é o povo que está pagando lá, ó. É o povo que está pagando. E nós estamos aqui para isso. E eu não vou achar bonitinho as coisas erradas, não. Não estou dizendo que está errado, não. Mas o que tiver de errado, eu não vou achar bonitinho, não. Eu vou bater palma para uma coisa errada, não. Nós vamos querer se acertar e vamos fazer o município crescer aqui, em nome de Jesus. Nós estamos aqui para isso. Sem mais. Em discussão,
Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Rejeitado o requerimento do vereador Delson Menezes Franco. Próximo requerimento. Indicação do gabinete do vereador Felipe Carvalho. Ele caminha ao prefeito Rodrigo, ação que providencia o rebaixamento com a utilização da máquina patrol de um pequeno trecho de aproximadamente 100 metros na rua Ari Novaes de Abreu, no Pinhão, que fica situado após a Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Ele também indica ao prefeito e à Secretaria de Meio Ambiente a execução de serviços de roçada e limpeza na rua Ari Novaes de Abreu, localizada no bairro do Pinhão. São duas. Em discussão, com a palavra, o autor das proposições. Peço, está funcionando? Com a palavra. Permissão para falar de onde estou. Concedido. Boa noite a todos. Nós temos aqui um problema antigo. É, na rua Ari Novaes de Abreu, toda vez que chove, entra uma certa quantidade de água no quintal, né, no terreno das pessoas. Então a gente solicita ali, né, ao secretário de obras um rebaixamento naquela rua para que a água venha escorrer de maneira que não entre no terreno das pessoas. Obrigado. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Do gabinete do vereador Gilmar Cordeiro, ele assinou com outros vereadores também da casa, solicitando ao prefeito Rodrigo Medeiros o recapeamento em todas as ruas do município que houver necessidade. Com a palavra. Presidente, senhor presidente, me autoriza a falar do último encontro? Presidente, não estava prestando atenção, mas eu quero agradecer a todos, presidente, quero agradecer a todos que assinaram esse requerimento e o demais que quiser assinar também, que pode assinar com a gente. Ah? É um requerimento que vem de encontro com a grande necessidade do município, onde há muitas ruas que estão danificadas. Então, se a gente for numerar ruas, a gente não consegue. Então, eu gostaria que todo aquele que tem, gostaria de pedir alguma rua para ser asfaltada, então esse requerimento cabe a todos. Eu já queria agradecer a todos que assinaram aí, que eu sei que todos querem o melhor na nossa cidade. Obrigado. Presidente, questão de ordem. Questão de ordem, vereador. Presidente, olha, levantou o vereador Valdemir, vereador Gilmar, vereador Felipe, vereadora Márcia, vereador Alfredo e vereador Derlan. Correto? Correto. A senhora vota só no desempate. A senhora tinha que ter deixado dar o empate e a senhora se pronunciar e falar. Na mesma hora, Vossa Excelência levantou. Antiético, a senhora tinha que fazer o papel correto. Porque no empate, a senhora tinha que pegar e desempatar. Na mesma hora, a senhora levantou. Reprovado? Eu concordo em ser reprovado ou aprovado, de boa. Uhum. Mas eu acho que a senhora deveria ter mais postura na hora de votar. Vereador, tanto tenho postura que votei. Não, a gente refaz. Não pode. A Vossa Excelência não pode levantar junto. A senhora tinha que ter esperado a votação empatar para depois problema. A Vossa Excelência empatar. Se a questão aqui é o teatro, a gente faz o teatro. Não, qual teatro que sem o vereador está fazendo, vereador, aqui? Ninguém tem que fazer teatro. Sem problema, vereador. Não, a gente tem. Repete a o votação. O que a senhora fez foi errado. Repetimos. Faça a votação, direito. Vossa Excelência. Pode repetir, mesmo repetimos que seja, a senhora a votação, faça o papel que é certo. Repetimos, não é a votação, que fazer que é certo. Vossa Excelência. Toca a sessão, presidente. Vamos repetir a votação, excelências? Bem, é uma indicação do vereador, do gabinete do vereador Delson, que ele pede... Não, se o vereador requer, não tem problema nenhum aqui, a gente sempre respeita. Ele requer aqui algumas informações acerca de transferência de informação da saúde, da gestão das contas. Eu peço novamente que os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Reprovado por 6 vereadores, e eu voto reprovando também o requerimento. Parabéns, vereadora, é isso aí. Eu aprovo também, reprovando o requerimento.
No gabinete do vereador Gilmar, ele fez a explanação e agora os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. A parte. Som. Nós temos observado questão do problema, diversos buracos nas ruas da cidade, em vários bairros. É uma situação que, de fato, está incomodando bastante. E hoje, né, em conversa com o prefeito, também com o secretário de obras, Fernando, ele me passou que vai ser realizado no nosso município o maior programa de tapa-buracos da história do município de Tanguá, né, com planejamento para que as nossas ruas sejam consertadas, reconstruídas. A intenção do nosso prefeito é ter uma cidade modelo na questão de conservação das ruas. Então, segundo o que ele me passou, dentro de poucos dias os trabalhos irão ser iniciados para resolver essa questão dos buracos pelas ruas da nossa cidade. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Do gabinete do vereador Leandro Machado Ferreira, ele faz um requerimento ao prefeito, solicitando informações referentes à existência de alguma licitação para conserto ou compra de máquinas de xerox para as escolas. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Do gabinete do vereador Leandro Machado Ferreira, ele também faz um requerimento solicitando a cópia da auditoria que foi feita pelo prefeito, assim como qual empresa ganhou e o valor pago. Em discussão? Sim, estou lendo, excelência. Está faltando mais uma ainda. Vossa Excelência quer discutir tudo junto ou vai discutir individualmente? Discutir junto? Então, ótimo. Sim, sim, Vossa Excelência já foi levantando, achei que fosse pedir a palavra. Também uma indicação que o vereador faz, a contratação de segurança para a Policlínica Demerval Garcia de Freitas. Tem que retificar aqui, Excelência. Em discussão? Boa noite, presidente, demais vereadores. Estou fazendo aqui hoje uma indicação que faça a contratação de segurança Policlínica de Demerval Garcia. No governo anterior, tinha um guarda lá, só que o guarda, ele é guarda patrimonial. Então, com o novo governo agora, eu parabenizo o prefeito Rodrigo Medeiro por disponibilizar um carro da polícia lá com os policiais. Toda vez que você passa por lá, eles estão lá. Só que, como que nosso município é pequeno, a demanda de policiais são muito pequena. Quando você pega e deixa um carro parado na policlínica direto, piora a situação nos bairros. Não sei se os vereadores recebem notícias mensais no WhatsApp, marcações no Facebook, a quantidade de roubos que vem tendo no nosso município. Acontecia muito isso, deu uma diminuída e voltou de novo. Então, peço com muito carinho ao prefeito que ele possa repensar em contratar um segurança ou dois que possa ficar disponível na policlínica, que possa liberar o carro da polícia com os policiais para fazer ronda pelo nosso município. Tanto que o vereador Serginho do Pião, ele fez até uma indicação que possa até contratar o PROEIS. Eu parabenizo até o vereador por estar pensando nessa área, como o senhor se aposentou e sabe como que é triste e o que a população passa. O segundo requerimento é requerendo a cópia da auditoria que foi feita pelo prefeito, assim como a empresa que ganhou e o valor pago. No mês de fevereiro,
o prefeito, em reuniões com os vereadores, ele tinha passado que tinha feito a auditoria nos anos anteriores do governo Valber, onde que ele viu várias irregularidades. E ele tinha falado lá que ia passar para casa o resultado da auditoria. E nós estamos no quinto mês e não temos ainda esse resultado. Com esse resultado também, com certeza vai ter coisas irregulares que podemos também fazer cobrança, mesmo nós, mesmo no ano anterior. Então, eu peço ao governo que mande para cá a cópia e também pelo valor que foi pago nessa auditoria, porque eu não sei se foi pago, se foi de graça, se não foi. Então, eu quero saber detalhamento isso. O terceiro requerimento, informações referentes à existência de alguma licitação de conserto ou compra de máquinas de xerox para as escolas. Recebi denúncias que temos máquinas de xerox, mas, na verdade, a maioria está quebrada. A CEM pede que os professores montem caderno de atividade, porém, quando os professores enviam as atividades, não tem como imprimir na escola. Está tendo uma fila na educação para a impressão de atividade. O professor se planeja, mas não sabe se as atividades que ele produziu vão estar prontas quando ele precisa, porque não tem máquina de xerox adequada para trabalhar. É uma das reclamações que os professores vêm passando para mim, que está tendo muita dificuldade. E eu estou fazendo essas três proposições do prefeito, que ele possa pensar com carinho, porque isso daqui não é para mim, é para a população. E peço também à vereadora que possa colocar, se quiser, individual, porque aí alguns vereadores possam reprovar, porque aqui tem dois requerimentos e uma indicação. Porque se colocar todas as três junto, os vereadores podem reprovar ou podem aprovar as três. E que possa ficar cada uma, se for possível. Obrigado, vereador Escada. Primeiro requerimento que o vereador solicita a votação é o requerimento de informação referente à existência de alguma licitação para conserto ou compra de máquina de xerox para as escolas. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Eu declaro meu voto, também rejeitando a proposição. Ele também requer a cópia da auditoria que foi feita pelo prefeito, assim como qual a empresa que ganhou e o valor pago. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Também rejeito o requerimento. Ele também indica a contratação de segurança para a Policlínica, Demerval Garcia de Freitas. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. O gabinete do vereador Leonardo de Santos Oliveira, ele requer à empresa Enel a poda das árvores do município que se encontram atreladas a fios elétricos. Ele também indica o novo centro de tratamento da Covid possa ser ativado, entrando em funcionamento quanto antes, mesmo sem ter havido uma inauguração formal. E também indica ao prefeito a tomada de providências legais junto ao departamento competente para a construção de uma academia ao ar livre, atrás do posto de saúde no bairro do Pinhão, como existe no centro, perto da Secretaria de Cultura. Em discussão, com a palavra ao autor das proposições. Boa tarde, presidente, demais vereadores. Hoje eu venho aqui, estou entrando com três proposições. A primeira indicando as providências legais junto ao departamento competente para a construção de uma academia ao ar livre, atrás do posto de saúde do Pinhão. O nosso amigo vereador aqui, Valdemir,
Semana passada, ele visitou o posto de saúde do peão e ele verificou lá, junto a uma funcionária, que fez um comentário sobre a questão da insegurança. E a gente, essa semana, por coincidência, vereador, a gente teve nosso gabinete lá no bairro do Pinhão, e uma moradora veio nos relatar que o terreno ali, do posto de saúde, que pertence à prefeitura, é bem maior da onde o muro está ali. Então, fica uma área vaga ali atrás do muro, e, infelizmente, essa área não é utilizada pelo poder público, e sim por algumas pessoas que têm outros hábitos, trazendo insegurança para os moradores ali, presidente. Então, essa moradora nos comunicou o que a gente poderia fazer. Eu estou entrando aqui com esse requerimento, pedindo que pudesse ser feita ali uma academia da terceira idade ali, uns aparelhos ali naquela área, que pertence à prefeitura, que tão importante ali, ali é uma região central, né? Tanto que tem um PSF, que poderia ser utilizada, que a gente, o poder público possa entender e atender aquela comunidade melhor. E também, aí até um comentário aqui, pertinente a essa indicação minha, que se aumente o muro ali do PSF, para trazer mais segurança para os profissionais que ali exercem sua função. Eu não consigo entender como uma profissional tira uma mesa de dentro de um posto de saúde e bota lá fora, na frente ali, porque ela tem medo, que já houve, em outros momentos atrás, invadiram, entraram num posto ali e causaram insegurança para os profissionais que ali exercem sua função. E eles têm que ter paz, tranquilidade para trabalhar, para atender melhor o munícipe. Então, é assim, eu venho aqui requerer essa situação que possa ser resolvida pelo poder público, pelo poder executivo. A minha segunda indicação é um requerimento das podas das árvores. Não feita pelo município, mas sim pela Enel. No nosso município aqui encontra-se muitas árvores nas redes elétricas. E eu fico muito preocupado porque, né, agora vem as questões de chuva, ventania, a fiação fica oscilando ali, fica balançando, e essas árvores que estão entrelaçadas nos fios, nas redes, principalmente na rede alta, causam insegurança e medo para a população. Não só os moradores, mas como as pessoas que passam por ali. Então, que existe, que cobre da Enel um calendário, uma ação mais ativa no nosso município. Não tem como identificar uma rua. São muitas ruas que estão nessa situação. Então, que a Enel tem uma equipe para poder fazer esse tipo de serviço. E eu venho também fazendo uma indicação aqui, que o Centro Novo de Tratamento do Covid possa ser ativado, entrando em funcionamento ao quanto antes. Por quê? Existe uma necessidade, né, presidente? Tanto que foi feito. Eu estive lá fazendo uma visita essa semana e fiquei muito feliz. Se os novos colegas aqui ainda não tiveram essa oportunidade, peço que vá lá, porque realmente eu fiquei muito encantado em saber que o nosso município está podendo prestar esse tipo de serviço para a nossa população. Uma estrutura muito boa e que vai trazer, eu espero, né, mais alento, mais um carinho, mais um sentimento de que o município está abraçando essa causa. Me preocupa a questão de material humano. Conversando com o diretor da clínica, ele me informou que logo assim que ele for ativado, vai ser desativado o antigo. E os profissionais que ali exercem sua função vão passar para a estrutura nova. Então, por que já não fazer se já está pronto? Nosso povo merece, nossa população merece. Então, assim, foi feita uma estrutura, vou repetir minhas palavras, boa, bem melhor que a anterior, bem melhor, que vai trazer mais conforto, mais, né,
conforto, ali é quem precisa realmente do atendimento. E por que não usar? Já tem uma semana fechado. E está sendo pago, é dinheiro público que está sendo gasto ali. Existe uma estrutura montada que não está sendo utilizada pelo poder público, pela população. Então, eu venho aqui pedir ao nosso prefeito, ao nosso secretário de saúde, que inaugure o mais rápido possível para atender a nossa população. Porque a nossa população merece e ela está tendo anseio de melhor atendimento médico. É, eu tenho tempo ainda ou já terminou? Tem? Ela está aqui um fato que aconteceu nessa visita minha lá. Eu estava ali próximo e parou um carro ali com uma família, não são de Tanguá, me perguntando onde fazer o teste do Covid. E eu me informei com um funcionário e ele me informou, me indicou que seria lá na Praça da Juventude, lá na Ampliação. E essa família foi para lá. Então, significa que tem pessoas, graças a Deus, por isso, vindo de outro município para ser atendido aqui. Como nós saímos daqui também, e a gente é atendido em outros municípios, né? Então, essa integração é muito bom. E é muito bom saber que o município de Tanguá está oferecendo esse serviço de qualidade. É, como disse o vereador Delso, nós não estamos aqui para questionar, falar que tem só coisas erradas, não. Eu uso a tribuna aqui, nós temos responsabilidade para dizer também o que está sendo feito com qualidade, com responsabilidade. E esse é o nosso dever, trabalhar, fiscalizar e prestar conta à população. Nós não estamos aqui à toa, não. Estamos aqui trabalhando, cada vereador aqui, né, dos 13, tem seus objetivos. Volto a repetir, já disse anteriormente, eu sei por que eu estou aqui. Meu compromisso, primeiro, é com Deus, segundo, com a minha família, e terceiro, a população de Tanguá toda, não só os meus eleitores, mas a toda a população de Tanguá, que precisa muito de vereadores que realmente trabalhem. E eu me coloco à disposição que me cobrem isso. Esses 4 anos, eu não estou preocupado com reeleição, não. Se eu tivesse preocupado com reeleição, eu teria tido outra conduta aqui, nessa tribuna. Eu estou preocupado em trabalhar e responder às necessidades e às perguntas da população. Claro que a reeleição é importante. Todos gostariam de retornar à casa, presidente. É uma experiência nova, uma experiência chegar no nosso, né, nosso nível de vida aqui, Deus proporcionar isso para todos nós. Eu fico feliz quando eu fiz a visita nos PSFs. Pode ser pouco para muita gente, mas para mim foi muito. Quando segunda-feira eu usei essa tribuna aqui para informar algumas coisas que não tinha nos PSFs, nos contêineres, e que hoje eu fui fazer a visita pessoalmente e vi com meus próprios olhos que estavam resolvidos os problemas. Falei com o motorista da casa, o Fábio, o diretor de transporte, pelo menos, se chegar a minha hora aqui hoje, eu já cumpri minha missão. Então é essa a missão que eu tenho, esse compromisso desses 4 anos que eu estou aqui. E a população pode esperar isso desse vereador. Pode me cobrar. Eu estou aqui, me coloco à disposição para qualquer dúvida. Passe, vereador. E esse é meu dever. Pois tá, não, vereador? Está de parabéns, vereador. É isso aí mesmo que nós temos que fazer, fiscalizando, ajudando o município a crescer. É isso mesmo, tá? Está de parabéns. Obrigado e boa noite a todos. Que todos tenham uma noite abençoada. E é isso. Estamos aqui para trabalhar para o melhor do nosso Tanguá. Daqui a 4 anos... quem vai entender se nós somos merecedores ou não de retornar à casa é a população. Muito obrigado e boa noite. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como se encontra aprovado. Do gabinete da vereadora Márcia Matos.
ela faz o requerimento pedindo informações ao secretário de Educação sobre as condições dos ônibus escolares, se todos possuem elevadores, se estão em condições de funcionamento. Ela também requer ao prefeito esclarecimentos acerca da empresa responsável pela coleta de lixo. Em discussão? Peço permissão para falar de um encontro, presidente. Concedido, vereadora. Boa noite. Não tenho muito costume de falar, mas acho que foi falado aqui, a função é fiscalizar e eu não deixo também de fazer a minha parte. Recebo inúmeras reclamações, né, no caso, de funcionários dessa empresa, que os garis, né, coletores, que estão sem as suas cestas básicas e que o salário não tem data, eles não têm data para receber. Então, assim, enquanto fiscalizadora, eu faço esse requerimento ao prefeito, que ele oficie a empresa e que eu seja convocada para que acompanhe, né, porque os garis são fundamentais na nossa cidade, são eles que mantêm a nossa cidade limpa, são verdadeiros guerreiros, trabalham com um sorriso no rosto, e é inadmissível tirar a cesta básica do trabalhador. Então, é isso. Sem mais, presidente. Obrigada. Em discussão, peço a palavra à vereadora para parabenizá-la. Daqui a pouco, Vossa Excelência vai estar falando aí bastante. Que é uma questão de tempo. Eu lembro quando a primeira vez que eu fui usar a tribuna, também acho que eu gelei um pouco minha mão, mas deu certo. E quero parabenizá-la, porque a empresa que tem um contrato com a prefeitura, e a prefeitura também cabe a ela fiscalizar e acompanhar, e para essas pessoas que recebem um salário mínimo, a diferença que faz uma cesta básica. Então, que a empresa, sim, faça a sua obrigação, e a gente também faça a obrigação aqui de acompanhar. Em discussão. Peço a palavra, senhora presidente. Com a palavra. Peço que me permita de falar de onde me encontro. Concedido. Parabenizar a vereadora Márcia Matos pelo requerimento dela, pelas indicações, e falar para ela. Isso aí, Márcia, vamos fiscalizar, sim. Não é porque nós somos governo que nós vamos deixar de fiscalizar. Não é? O que é certo, o que é errado, tá? Muito bem, parabéns. Em discussão. Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como se encontra aprovado. No gabinete do vereador Sérgio Aguiar Gonçalves, ele propõe uma moção de aplauso à classe de trabalho de limpeza urbana, os garis. Ele também indica ao prefeito a retirada de podas e lixo na rua Hermínia Nunes Simões, no bairro do Pinhão. Também faz uma indicação na rua Euclides da Silva, que o município faça a troca de lâmpadas. Ele também faz uma indicação no mesmo bairro, no Pinhão, nas ruas Francisco Meirense, na rua Euclides da Silva e na rua Ari Novaes de Abreu, o serviço de patrulhagem em roçada. Em discussão, com a palavra, vereador Serginho. Boa noite, presidente. Boa noite, demais vereadores. Boa noite, o povo que nos assiste aí de suas casas. Queria fazer um convite, primeiramente, aí, convite à casa, que é amanhã às 15 horas. Gostaria de estar convidando a todos para a gente estar comentando, conversando sobre a Lei de Diretrizes Orçamentárias 2022. Às 15 horas, todos os vereadores aqui nessa casa, para a gente estar conversando, discutindo sobre esse orçamento. E também, sobre os meus requerimentos, todo ele é voltado para os interesses do povo de Tanguá. Todos os requerimentos, indicações, projetos de lei que têm sido feitos nessa casa, sempre com esse objetivo, fiscalizar e transparência que nós temos pedido o governo municipal. E estamos vendo muitos vereadores pregando essa mensagem e, na hora da votação, vota contra a matéria. Fica difícil entender. Eu só queria deixar isso bem claro para os eleitores, os moradores de Tanguaí que nos colocaram aqui para ser seus representantes, está olhando a fundo cada vereador, cada ação que ele faz nessa casa. E sobre meus requerimentos, queria estar aqui enaltecendo um trabalho muito nobre em nossa cidade, que no dia 16 de maio vai ser a data comemorativa dos garis de todo o Brasil.
Fica aqui o meu parabéns à classe e digo a todos os moradores de Tanguá, a todos os eleitores, o povo que nos colocou aqui, somos dependentes um do outro. E nós, vereadores, somos dependentes do povo e representantes deles. Muito obrigado, presidente. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontra aprovado. Não tendo mais proposições, passemos à explicação pessoal. Convido o vereador Adalto, mais conhecido como Adalto Panda, para fazer uso da palavra. Senhores, senhoras, mais uma vez, como eu disse lá atrás, na manhã, no tema livre, eu falei do porquê que está circulando esse vídeo, tem até um textozinho que eu vou dar uma lida agora rapidinho, que é do conhecimento de alguns, e eu acredito que da maioria, que tem dessa foto, desse papel que está circulando com o meu nome, o nome do vereador Léo do Jipe, Mili, Delcio Franco, Serginho do Peão, Leandro Barbeiro, e um áudio que foca especificamente na minha pessoa, nos acusando de reprovar um aumento salarial dos servidores públicos e a distribuição de um benefício de R$ 1.000, que no áudio a pessoa chama de Sodex de R$ 1.000, para a população carente. Como coloquei nas minhas redes sociais, não estou aqui para me defender, pois não há necessidade de me defender de uma mentira, mas para esclarecer que essas matérias não chegaram nessa casa, como a senhora mesmo relatou. E eu desafio a quem fez esse áudio aí a vir mostrar para mim e para toda a população qual foi a matéria que o governo mandou para essa casa com benefício de R$ 1.000 ou com pedido de aumento salarial do servidor e que eu votei contra, sendo que a lei complementar 173/2020 do artigo 8º proíbe aumento salarial de servidores em função da calamidade decorrente da pandemia Covid-19 até dezembro de 2021. Então, eu não preciso falar mais do que necessário, que está a prova disso aí. E outra coisa, eu preciso mais uma vez falar que eu fui eleito pelo povo e vou lutar pelo povo sempre. Não estou aqui para fechar meus olhos diante de situações mal esclarecidas, vindas do Executivo para a Câmara. Se o lema da casa é um governo de transparência, então nós vamos trabalhar pela transparência. Né, presidente? Então, isso aí é de uma extrema covardia. O prefeito até aqui, que eu peguei, tem um decreto de 22 de 2021, de 11 de março de 2021, que o prefeito decreta o estado de calamidade pública e financeira do município. Então, como que ele pode mandar uma matéria dessa para casa decretando estado de calamidade, pública e financeira, dizendo que vai fazer um Sodex de R$ 1.000 para a população? No Diário Oficial de 173, como eu já disse, de 2020, proibido a gente dar aumento salarial para qualquer órgão público. Como que essa pessoa vai sair por aí nos defamando, nos acusando de não ter votado essa matéria na casa? Porque isso é de extrema necessidade para a população, um aumento, um benefício. E você acha que a gente não votaria a favor disso, presidente? Então, qual o motivo dessas pessoas estar nos defamando? Porque eles querem nos calar? Eles não querem que a gente faça o nosso trabalho? Isso é difícil, né? Cito o nome de alguns vereadores no papel que saiu de um gabinete. Pasme! Após circular esse papel desses vereadores, com o nome desses vereadores, o prefeito hoje chama a presidente da casa, Márcia Matos, Alfredo Marins, Gilmar Davan, Felipe Cordeiro e Mili Souza, e Valdemir, para uma reunião. Como que eu não entendo isso? Se ele quer transparência, se ele quer diálogo, por que não chama todos os vereadores para conversar? Eu estou tentando falar com o prefeito desde dezembro. Tenho prova disso, meu celular está ali com várias mensagens para o prefeito, ele não me responde. E eu creio que mais alguns vereadores dessa casa também estão nessa mesma situação, nessa mesma vibe, vamos dizer assim. Como que eu posso trabalhar? Eu vou fechar os olhos para essas coisas? Eu vou ficar quieto, cruzar meus braços, como muitos vereadores passaram nessa casa, em outras gestões, que era para o mandado do governo? É fácil chegar aqui depois de uma conversa com o prefeito? Não sei o que foi dito, porque não me chamaram. Mas é fácil chegar aqui, eu sou base do governo. Ninguém aqui é contra o governo, não. Nós queremos o melhor para a população. Eu sou base da população de Tanguá. Eu sou base desse município que eu sou nascido e criado. Isso sim, eu quero bem para a população. Agora é fácil, depois de uma conversa com o prefeito, onde eu tenho ali fotos, eu tenho ali relatos de pessoas que fotografaram as pessoas entrando para dentro da sala do prefeito, os vereadores que entraram na sala do prefeito.
Depois disso eu vim aqui falar, pô, eu sou base do governo, eu sei que esse governo vai dar certo, eu também acredito que o governo vai dar certo, mas tem que ter transparência, pô. Eu torço para que o governo ande, eu torço para que a população seja beneficiada de todas as formas. Mas tudo dentro da lei, tudo dentro da transparência. E pelo que eu tenho, o apreço por a maioria dos vereadores dessa casa, conheço praticamente todos aqui desde a infância. Vamos olhar com empatia para a população, pelo amor de Deus. Esquece esse negócio de base, de situação de oposição. Quem sofre é a população. Tem matéria que hoje foi rejeitada nessa casa. Pasme, eu não acredito nisso. Eu não acredito nessa matéria, nessas matérias que foram rejeitadas nessa casa hoje, pedindo transparência para a população. Vereadores, depois de uma reunião com o prefeito, votaram contra essa matéria. Sim, vereador. A parte. Então, essa matéria aqui que foi rejeitada, nada mais é que pedindo transparência. Estou pedindo aqui que ele diga aqui à população, porque a gente quando fala aqui, está falando em nome da população. Aonde está enfiando o dinheiro federal que está vindo aqui para poder combater a Covid? Nada mais do que isso. E os vereadores aí negaram. A gente não pode nem ter informação de onde está botando o dinheiro. Ué, isso aí tem alguma coisa esquisita aí, gente. Estão indo contra o povo e a favor do governo? Não estou entendendo isso. Isso ainda bem que está sendo filmado, tá? Está sendo filmado e está vendo aí quem é contra o povo. Obrigado. Obrigado, vereador. Então, gente, o que eu quero deixar bem claro aqui, a gente não está aqui para criar polêmica, a gente é de paz, cara. Eu sou de... Quem me conhece sabe que hoje eu sou uma pessoa de paz. Eu não quero briga, eu não quero polêmica, eu quero que a população respire, eu quero que a população se alegre andando pelas ruas. Eu quero ver Tanguá com uma população feliz, mas é para isso que a gente está aqui. Eu não posso ver as coisas erradas acontecendo e me calar, pô. Já parabenizei o governo aqui várias vezes. Já dei crédito ao governo várias vezes. Só que tem matéria que está acontecendo, que está chegando nessa casa, que a gente não concorda. É pedir informação da fonte de onde vai pagar, para quem vai pagar, e a gente não tem resposta. Eu vou ficar quieto, a gente vai aprovar uma matéria dessa? Eu não estou entendendo, gente, o que está acontecendo. Lembre-se que quem nos colocou aqui, primeiramente, já disse várias vezes, foi Deus. Depois foi a população sofrida, a população cansada da cidade. Tanguá era considerado um índice de pobreza, uma da maior cidade. E o que a gente pode fazer? A gente tem que fiscalizar e tentar colocar as coisas tudo dentro da ordem. Que sejam as coisas transparentes pela população. Eu não acredito o que está acontecendo nessa casa, gente. É incrível isso. Então, gente, pelo amor de Deus, vamos dar crédito à população. Simples assim. E deixar um recado aqui, vereador Felipe. Cuidado com o seu sapato, tá? Que tem muito pisão no seu sapé. Vai sujar aí. Já está sujo. Agradeço, vereador Dalton Panda. Convido o vereador Miller Souza para fazer uso da palavra. Boa noite mais uma vez a todos, né? Gostaria de agradecer pela oportunidade. Encaro com muita surpresa um tema que rege a transparência ser rejeitado na casa, respeito à democracia do voto de cada um, mas eu acho que a gente foi eleito para situações como ter transparência ser unanimidade, mas volto a dizer, respeito o voto de cada um, sem exceção. Eu tive hoje recebendo aqui na casa, junto com os demais colegas, recebemos candidatos aprovados pelo processo seletivo, melhor dizendo, concurso público da Guarda Municipal no ano de 2017, e que vem encarando, pode-se dizer, como uma odisseia para que eles consigam pleitear a sua inserção no quadro da Guarda Municipal do município. Deixando claro de que isso ocorreu no mandato do prefeito Valber, né, ex-prefeito, na verdade, e que há cerca de 5 meses... eles vêm tentando, na forma do diálogo, conseguir pleitear a sua vaga, que é de seu direito. Existe uma sentença judicial que os amparam. Inclusive, eu tive com o prefeito cerca de 1 mês a 2 meses atrás, repassei, e ele garantiu de que os candidatos aprovados seriam contemplados com o que é de seu direito. E queria agradecer os vereadores que tiveram hoje nessa oportunidade, junto com os demais que aqui tiveram. Esse prazo, ele já passou, né? Foram 60 dias
de que a ação judicial determinou em 60 dias eles serem inseridos no quadro. Isso não aconteceu. E, infelizmente, o município vem diariamente sendo multado. E, na minha opinião, não deveria ser assim. O município pagar por uma coisa que é de direito dos candidatos que foram aprovados. Ao todo, são 41 que estão há 4 anos aguardando que isso possa ser feito. Então, inclusive, eles relataram aqui de que está cansado de falar que vai resolver, que vai fazer, que vai resolver, que vai fazer, e a coisa não se concretiza. Eu vou estar convidando o comandante da Guarda Municipal do município, o procurador, a secretária de governo, que inclusive eu recebi informação de que ela disse que o prazo não tinha sido não tinha sido passado do prazo, e pelo que eu vi, né, já passou do prazo, mas é bom a gente ter o diálogo aqui, o esclarecimento, olho no olho, para que isso seja resolvido. Isso não é um favor, é uma obrigação do município. A gente nunca vai aqui julgar o atual prefeito, porque isso não foi no mandato dele, mas quando se passa de mandato de um para o outro, passa-se o problema do anterior, passa a ser para o atual. Então, na terça-feira, a gente busca essa resposta da data que esses rapazes, né, trabalhadores, inclusive tem alguns que já estão passando dificuldade financeira grave e que estão sempre escutando, ó, vai sair mês que vem, daqui 30 dias, daqui 15 dias, daqui uma semana e nada se resolve. Então, eu queria deixar claro aqui para o Poder Executivo de que a gente só quer que a justiça seja feita, que os rapazes sejam inseridos no quadro da Guarda Municipal, que não é a favor, é a obrigação. Vou aqui concluir minha fala relacionado às matérias que eu votei a favor aqui, que foram do Fundeb, né, da educação, que chegou aqui há cerca de uns 40 dias atrás, inclusive os colegas também votaram a favor, do Lona na Lua e também do processo seletivo. Então, como que você pode ser considerado oposição se você vota a favor dessas matérias? Agora, quando você tem imparcialidade naquilo que você vota, você, às vezes, é caracterizado como oposição. Se votar a favor do povo é ser oposição, é sinal de que o governo não está ao lado do povo. Pelo menos é isso que eu tenho como entendimento. Então, eu não vejo aqui na Câmara oposição, eu vejo posicionamento. E só para encerrar minha fala, eu lamento mais uma vez profundamente por não ver o interesse de unanimidade em haver transparência em situações do Covid, conforme o requerimento foi rejeitado. Isso me deixou um pouco decepcionado. Obrigado. Agradeço o vereador Miller Souza. Convido o vereador Gilmar Cordeiro para fazer uso da palavra. Alô, sim. Senhor presidente, a gente tivemos uma sessão hoje aqui, acho que bem democrática, cada um votou naquilo que acho que é certo, que é errado, ninguém está discutindo, ninguém está brigando, isso faz parte da democracia, em todas as câmaras do mundo existe isso, né? Então, a gente sempre se respeitando e sempre votando naquilo que a gente entender que é melhor para o povo, para a cidade. É o que nós estamos fazendo. Vimos também que alguns vereadores, né, ficaram um pouco exaltados aqui na sua discussão, na sua fala. Entendemos também a situação de cada um, do que se passa na cabeça de um, na cabeça de outro. Mas dizer que a porta do governo lá está fechada para os vereadores, eu, antes de vir aqui me posicionar, que eu sou da base de governo, nunca tive dificuldade de falar com o secretário, de falar com o prefeito mesmo. Claro que eu tenho que esperar um pouco. Se estiver atendendo alguém, eu tenho que esperar, não posso chegar e atropelar as pessoas e entrar na frente. Tem que existir o respeito. Eu nunca tive dificuldade. Então, eu acho que vereador nenhum aqui terá dificuldade para falar com o prefeito, a não ser que não queira falar, né? Então, assim, eu estou muito tranquilo no meu posicionamento de como vereador, nas minhas prerrogativas. E quero também aqui deixar a minha fala, como eu sempre deixo todas as sessões, que a gente tem que se cuidar, porque hoje mesmo recebi mais notícia ali agora, triste, né, que mais um amigo nosso aí foi internado às pressas, é o Leonardo da autoescola, né, agora à tarde foi urgentemente internado aí. É um problema que o município está passando, não só o município, mas toda a região,
e a gente tem que fazer a nossa parte. Eu pedi licença aqui para falar sem a máscara, estou longe aqui das pessoas. Tem mais 2 metros de Felipe aqui, mais 2 metros e meio do Adalto aqui, de você, Márcio, deve estar uns 5 metros aí, ou mais. Então, assim, eu peço mais à população de Itanguá que possa entender essa situação, entender o momento que estamos passando. Essa pandemia existe, ela está levando as vidas embora, e a gente precisa se precaver, usando álcool gel, máscara, distanciamento social é importante, sair de casa quando é necessário. Acho que o momento hoje é de consciência, a gente precisa ter consciência. A situação não é boa para a nossa região, para o nosso município. O prefeito Itanguá instalou mais 3, vai até inaugurar mais um aí, que o vereador Léo até pediu que já estivesse atendendo antes, né, abrir lá antes de inaugurar, que é importante, o nosso centro de testagem, né, o Covid. Então, a gente tem que procurar fazer a nossa parte, o poder público, mas a população também tem que fazer a sua parte, se precaver contra essa maldita doença que abala aí todo mundo, né? Todo mundo, mundialmente falando. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador Gilmar, e solicito nosso vice-presidente, que assuma a presidência, para fazer uso da palavra. Convido a vereadora Aline Pereira a fazer uso da palavra. Excelências, bem, primeiro eu quero dizer que eu sempre fui uma pessoa, uma vereadora, né, aliás, que prezou pelo tema da transparência no meu primeiro mandato, agora enquanto presidente também. Vale lembrar que hoje nós temos site funcionando, temos sua sessão aí que qualquer pessoa pode assistir de qualquer lugar. Se nós não quiséssemos aqui transparência, a gente não estaria fazendo isso, não estaria deixando público todos os contratos, todas as informações que existem na Câmara, está lá no nosso site. Então, se a gente não buscasse transparência, a gente não estaria fazendo isso. E esse blocão aqui, isso é um blocão de respostas que o governo tem trazido para esses vereadores. Essa fala não é uma fala simplesmente de defesa, de verdade, é o que acontece. Né? Os vereadores têm feito o requerimento e têm recebido através de ofício de uma folha para cada matéria. Eu já fui vereadora aqui no mandato passado, era uma tabela, ofício, requerimento tal, estamos vendo, estamos verificando, nunca recebi uma data, nunca recebi um prazo da execução do serviço solicitado pela população. Então, isso é muito importante. Nós, enquanto vereadores, estamos aqui fazendo o quê? Pedindo soluções, pedindo que os serviços públicos sejam realizados para as pessoas, mas é preciso que o governo tenha tempo, né, tenha um voto de confiança para que as coisas aconteçam. Isso é muito importante. É, a prefeitura está de braços abertos. Várias vezes os secretários já vieram a essa casa para esclarecer pontos. Inclusive, em fevereiro, nós recebemos a Secretaria aqui de Fazenda, a Secretaria de Saúde, para trazer os resultados do quadrimestre. Essas duas secretarias são obrigadas a trazer os resultados dos orçamentos, aquilo que ela gasta, aquilo que ela recebe. Da mesma forma, a saúde vai vir aqui trazer para a gente os resultados do quadrimestre, trazendo as informações do que foi gasto com Covid, do que foi gasto com laboratório, do que foi gasto com policlínica, postos de saúde, enfim, qualquer tipo de gasto, sempre é apresentado aqui nessas reuniões quadrimestrais, que todo vereador é convidado e a sociedade civil. Então, isso é muito importante ser colocado, com muita tranquilidade, com muita calma que a gente fala isso. E eu quero também dizer que o município hoje tem um diário oficial eletrônico que causa quase 2 milhões de economia por ano para a nossa cidade. Isso é resultado. Nós estamos indo para o 5º mês de governo e muitas coisas acontecerão para o benefício desse município. Isso é muito importante ser colocado também, né? Não é com... Todo vereador tem direito de fazer sobre o seu pedido, visitar todos os locais da prefeitura, todos os seus departamentos, escolas. Inclusive, já coloquei nessa tribuna e tenho falado com as pessoas que votaram em mim.
Ainda não tenho tido tempo para fazer esse trabalho, mas logo, logo, eu estarei também visitando as escolas, como eu sempre fiz. Na próxima sessão, inclusive, vou trazer um requerimento referente à educação, que a gente está pedindo melhoria, né, na questão do ensino remoto. Indo às ruas para verificar as obras que nós temos aí, que estão paradas ou mal feitas, mas também essa vereadora aqui não vai ficar criticando o que não foi feito, a gente tem que realmente tocar para frente, né? A nossa missão é tocar para frente e dar esperança para o nosso povo de Tanguá. Quero também aqui parabenizar, domingo é dia das mães, dia dessa pessoa tão especial para a nossa sociedade, é tão importante, né, para todos nós. Eu também sou mãe de dois filhos maravilhosos que me dão a maior alegria do mundo, e eu quero desejar a todas as mães e aquelas também que perderam seus filhos por conta dessa pandemia que estamos vivendo, que tenham fé, que tenham força, que elas são pessoas de muita luz e de muitas bênçãos de Deus sempre. Obrigada, excelências. Convido a Vossa Excelência, presidente, a tomar o seu lugar. Convido o vereador Alfredo Marins para fazer uso da palavra. Excelentíssima senhora presidente, demais vereadores, hoje eu vou usar a tribuna para agradecer a Deus, né, por tudo que ele tem feito na nossa vida. É muito importante agradecer a Deus em primeiro lugar. E quero iniciar falando, parabenizar o senhor Adalto por tomar essa atitude de investigação. Isso é muito importante. Tá? Pode contar comigo, se for o caso, para ir investigar o que está acontecendo com a policlínica, com o centro de especialidade. E tenho certeza que o secretário de saúde é uma pessoa íntegra e vai atender a gente no que for possível. O diretor da policlínica também, né? É uma pessoa que tem que saber o que está acontecendo. Pode contar comigo, senhor, o vereador, excelentíssimo vereador Adalto, para o que for preciso. Sou o presidente da Comissão de Saúde, eu, a Márcia e o vereador Miller. Tá? E eu gostaria de falar, né, que foram 8 anos de governo passado. Né? Na verdade, eu fiz parte do governo passado. Né? Eu fiz parte, eu fui servidor do governo passado. E eu não via diferença nenhuma no governo passado, entendeu? 8 anos. Quando eu assumi, que eu não poderia assumir, que eu estava de licença médica pelo INSS, quando eu terminou minha licença, eu fui nomeado, voltei a trabalhar. E assumi 2 programas, tá? Largado no município, largado mesmo. Funcionário, tinha funcionário, mas não tinha paciente. E a reclamação do município era o seguinte: o índice de mortalidade no centro de Demerval Garcia de Freitas era tuberculose. Eu achei aquilo um absurdo. E não foi falado por funcionário, por enfermeiro, não. Foi falado pela diretora médica. Ela que falou para mim. Eu fui, assumi os 2 programas, hanseníase e tuberculose. De repente, eu fui questionado por que tanto paciente com tuberculose no município. Eu falei, eu não sei, é porque eu estou trabalhando, eu busco, eu procuro, eu não fico aqui só esperando o médico fazer o atendimento, né? Mascarar a doença e pronto. Mascara a doença, você não vai diagnosticar uma tuberculose. Então, você tem que trabalhar junto com ele para poder absorver esse paciente. Eu deixei, quando eu saí em março de 2020, eu deixei 11 pacientes, inclusive uma criança de 11 anos, tá? Hanseníase não tinha, eu deixei 3 pacientes. Então, 8 anos de governo passado, eu não vejo nada
E agora nós temos quatro meses. Então, eu estou vendo alguma evolução? Estou. Tem melhoras? Tem. Na saúde, em todos os lugares, em todos os setores. E a minha tristeza maior, né? Vamos, gente, pensar. A tragédia que houve numa cidade chamada Saudades, né, em Santa Catarina, aquilo é triste. Vamos, né, nos conscientizar e saber o que, que nós estamos fazendo. Nosso povo de Tanguá está sendo atendido. E se não for atendido, eu encarecidamente peço a todos os meus eleitores e não eleitores, população de Tanguá, procure-nos. Venha, reclame, pode procurar para que a gente possa nos ajudá-los. É dessa maneira que nós vamos fazer um município para frente, vencer, entendeu? E dizer, gente, a vida é um momento, é um sopro, e a gente só leva daqui o amor que deu e recebeu, a alegria e o carinho, e mais nada. Isso foi daquele Paulo Gustavo que veio a falecer. Então não adianta ter dinheiro ou não ter, é a mesma coisa, entendeu? Nós somos seres humanos, entendeu? O município de Tanguá está com atendimento, transferindo, recebendo, internando, faz isso, faz aquilo, leva, agora criou, criou mais 10 leitos na Covid e não recebeu um tostão da Covid. Tá? Só mais um minuto, presidente, para me concluir. Sim, conclua, vereador. E não recebeu um tostão da Covid. Estamos aí fazendo, está fazendo, o secretário de saúde, os responsáveis, a gerente de enfermagem, os enfermeiros, entendeu? Então, temos que cobrar. É isso mesmo, Adalto, nós temos que cobrar os profissionais para que trabalhem com dignidade. Se não quer, pronto. Essas são minhas palavras e desejar a todas as mães, que hoje é a última sessão, domingo é o dia das mães. Eu já não tenho a minha, mas quem tem, dê amor, dê carinho, abrace tua mãe, beije, diz para sua mãe, eu te amo. Isso é muito importante. A todas as mães, o meu carinho e parabéns. Muito obrigado. Agradeço, vereador Alfredo. Só lembrando, não abrace tanto, né? Estamos na Covid, passa o álcool, fala de longe, mas sem dúvida abracem suas mães, amem a todo tempo as suas mães. Convido o vereador Leandro Machado Ferreira para fazer uso da palavra na explicação pessoal. Vou falar aqui um pouco da linha tanguaense, vereadores, que foi até ameaçada, né, vereador Valdemir, de ter, chegou a nosso ouvido que eles iam até tirar, né, marcamos uma reunião para segunda-feira às 15 horas, ele encaminhou, vou dar cópia à Vossa Excelência, com os horários de Tanguá, a Itaboraí, 5h10, 6h, 6h50, 8h, 9h30, 11h, meio-dia e 30, 14, 15, 30, 17, 18, 30, 20 horas. De Itaboraí para o município de Tanguá, 6h40, 7h40, 8h40, 10h, 11h30, 13h, 14h30, 16h, 17h30, 19h, 20h30. Só que esses horários aqui é de segunda a sexta. Aí eu mandei um áudio para o representante da área rural, e vou pegar a resposta com eles para poder ver se a Riuí, a Tanguaense, se coloca também esse horário sábado e domingo, porque também tem pessoas lá que trabalham finais de semana. Falando também sobre a questão do requerimento que foi reprovado, eu estou ciente aqui que foi o requerimento reprovado. Então, eu jamais vou ter nada contra os vereadores. Mesma coisa eu falo com o vereador Delsa, que aqui nós estamos numa casa aqui que podemos votar sim ou não. Só, vereadores, o requerimento que foi reprovado aqui não foi pedido de cópia não, tá? Eu acho que vocês deveriam ter ouvido antes de votar. Vou falar isso aqui, ó.
Preste atenção, hein? Envio, senhor prefeito Rodrigo Medeiro Costa, expediente querendo informação referente se existe algum tipo de licitação para consertar ou compra de marcos chegados para a escola. Eu não estou pedindo que envie para cá. Eu estou fazendo uma pergunta se existe, porque os professores me procuraram falando que está demais. Por quê? Porque, olha, recebi denúncias que temos máquina de xerox, mas, na verdade, a maioria está quebrada. A CM pede que os professores montem caderno de atividade. A CM pede que monte, olha só, hein, caderno de atividade. Porém, quando os professores enviam as atividades, não tem como imprimir na escola. Preste atenção, hein, vereadores. Está tendo uma fila na educação para impressão de atividade. O professor se planeja, mas não sabe se as atividades que ele produziu vão estar prontas quando eles precisar. Olha só, hein? Porque não tem máquina de xerox adequada para trabalhar. Olha só, eu não fiz pedido de licitação. Eu acho que aqui tem pessoas, vereadores, que não sabem interpretar ou não sabem escutar, hein? O segundo, realmente, foi um pedido de informação, que foi sobre a auditoria. Qual o objetivo que o prefeito fez a auditoria? Foi para fiscalizar. Foi para saber se o prefeito Valbe teve um rombo. E nós podemos saber. Podemos ter a cópia. Correto? Então, isso aí é válido. Os vereadores podem votar contra, a favor. Cansei de votar contra o governo Valber. Eu fui segundo vereador, ou igual, a vereadora Aline que votou contra o governo Valber. A vereadora Aline está aqui e ela sabe muito bem disso. Cansei de votar coisa contra Valber, o governo Valber. Olha só, hein? Coisas que era do governo Valber, que eu fiz parte, que eu subi no palanque, eu votei contra. A vereadora Aline e o vereador Derlan é prova disso. Porque eles estavam aqui junto comigo. Correto? Quando, preste atenção, fizemos a parte da comissão, quando eu dei a presidência da comissão para a vereadora Aline, os vereadores aqui quase embateram. Porque eu fazia parte do governo e falou que não poderia ter dado a presidência para ela. E ela fez um excelente trabalho. Olha só, ela fez um excelente trabalho. Em nenhum momento ela prejudicou. Um minuto, presidente, fazendo um favor. Mas a vereadora Aline, em 4 anos que passou aqui, os vereadores nunca reprovaram o requerimento dela de fiscalização. Vou repetir porque os vereadores podem não ter escutado. Nunca reprovaram um pedido. Vereadora, não pode dar parte que eu sou da oposição. Outra coisa, nós estamos aqui com uma pasta aqui que foi a resposta que o prefeito mandou. Mas se vocês pegarem a resposta, não tem uma resposta convincente. Mesma resposta quando veio do que a gente reprovou. Olha só. Então, para que serve essa resposta? Outra coisa, eu posso muito bem, pelo meu gabinete, fazer todo requerimento para o Ministério Público. Eu não preciso de vereadores para aprovarem, não. Eu não preciso. Se eu quiser alguma coisa, eu envio pelo gabinete, mando para o Ministério Público e acabou. Eu não vou deixar de fiscalizar. E outra coisa, vou deixar bem claro para os vereadores. Reparem bem, está filmando, se eu vou mudar minha postura aqui em 4 anos. É só vocês repararem. Reparem bem. Um abraço a todos. Quero desejar um feliz Dia das Mães para minha querida mãe, para minha esposa e para todas as mães que aqui estão e que estão ouvindo também na live. Obrigado a todos.
Encerramos a explicação pessoal, encerramos a sessão. Agradeço a audiência de todos, tenhamos todos uma boa noite, marcando a próxima para o dia 10 de maio, às 17 horas. Tenhamos todos uma boa noite.